Boa noite. Desculpem o atraso. Todo evento bom, ele costuma atrasar. Quem nunca foi num show de rock, num grande show, num grande evento, sempre tem um atrasinho para a gente poder aumentar aí a ansiedade. Hoje nós estamos numa estrutura diferente. Você que está acostumado a assistir as nossas lives do curso de Direito, você viu que a gente costuma usar o estúdio. Hoje não. Hoje nós estamos aqui no auditório do Campus Vergueiro, porque nós estamos recebendo presencialmente 3 convidados. Então, a gente mudou a estrutura e em razão dessa mudança, houve uma necessidade de adaptação aí que demorou, consumiu algum tempo da nossa apresentação. Então, sem mais delongas, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais uma live do curso de Direito e dessa vez para tratar de crimes digitais. De antemão, gostaria de agradecer, como de costume, a reitoria por disponibilizar esse espaço para que a gente possa ter esse diálogo com você que está aí em casa, que você está no escritório, está na empresa ou está na rua assistindo esse vídeo online, essa live online. Agradecer toda a diretoria do curso de Direito, na pessoa do professor Augusto Rossini, que hoje é um dos nossos debatedores. Agradecer os professores que disponibilizaram aí seus calendários de aula para que a gente pudesse ter essa conversa com vocês. E, sobretudo, você, aluno, e não alunos também, que estão assistindo pelo canal do YouTube, essa apresentação. Eu já vou pedir também para o pessoal da técnica colocar o GC, que vai aparecer aí na tela de vocês, com um link. Esse link vocês podem encaminhar perguntas que serão respondidas aqui, ao vivo e a cores, tá bom? Pode encaminhar, já está valendo, e na medida do possível eu vou retransmitindo para os nossos convidados. Gostaria aqui de fazer uma breve apresentação para já dar início ao nosso debate. Aqui conosco, hoje, no auditório, o professor Augusto Rossini, que é diretor do curso de Direito da Uninove, mestre e doutor pela PUC, pós-doutor pela Faculdade de Direito da Universidade Clássica de Lisboa, procurador de justiça aposentado e advogado. Ele é autor do primeiro livro no Brasil sobre direito penal informático e de diversos artigos sobre o tema da palestra, crimes digitais. Também conosco aqui no auditório, a professora do curso de Direito da Uninove, Marcela Viotti, que é graduada, pós-graduada pela PUC de Minas, pós-graduando em Compliance e Integridade Corporativa, advogada e professora de Direito Constitucional e Administrativo. Também conosco aqui no auditório, o professor Spencer Seidel, mestre e doutor em Direito Penal pela USP, professor de graduação e pós-graduação, palestrante, autor de mais de 40 artigos e 7 livros sobre Direito Penal Informático, presidente da Comissão de Direito Digital da OAB de São Paulo e conselheiro suplente do Comitê Gestor da Internet Brasileira. À distância, que a gente ainda está tentando a conexão, o deputado estadual Bruno Ganem, que é engenheiro formado pela USP, foi vereador em Indaiatuba por 2 mandatos e eleito deputado estadual em 2018, com mais de 106 mil votos. O convidado ele realizou sua campanha com grande enfoque em rede social e foi um dos responsáveis pela criação da Delegacia Eletrônica de Proteção Animal e a Central Virtual de Adoção de Cães e Gatos. São palestrantes de peso para debater a questão dos crimes digitais. É questão hoje absolutamente necessária que se discuta, haja vista que em período de isolamento social, nós seres humanos, estamos muito mais propensos a sermos vítimas de um crime digital. E eu já vou passar a palavra para o professor Rossini, que foi talvez um dos precursores desse assunto no Brasil ao escrever a sua tese de doutoramento sobre crimes digitais. E eu acho que seria interessante, professor Rossini, começar introduzindo algum aspecto histórico, a classificação, conceitos, para quem está assistindo em casa entender com exatidão o que afinal é crime digital. Oi?
Bom, nem precisa de suporte. Eu queria primeiro agradecer a oportunidade, pedir a Deus, né, a proteção divina para que esse encontro seja produtivo, para quem nos assiste, para tirar dúvidas, para que a sua vida de alguma maneira melhore. Então, e agradecer a reitoria, agradecer a instituição como um todo, os professores, a professora Marcela, o professor Siddle, o Spencer Siddle, o deputado Ganem, Bruno Ganem, nosso querido coordenador e sempre presente aqui nas, e mediador, né, o Jean, e toda a equipe técnica que está batalhando bastante para conseguir que essa transmissão aconteça de uma maneira perfeita. Né? A perfeição é a busca. Havia aqui nesse espaço antes uma outra palestra, um encontro, e nós tivemos que adaptar e demoramos um pouquinho. Espero que não tenho desistido, me dirijo aos alunos, eu quero fazer na pessoa do Henrique Borges, que é o filho da Wilsa, é muito querido aqui na instituição, nele eu cumprimento todos os alunos e alunas, não só aqui da Uninove, especialmente os da Uninove, mas todos os que nos assistem com essa dúvida, com essa empolgação, porque é um tema que a cada dia se renova, e é por isso que nós temos que estar permanentemente atentos ao que vem acontecendo. Eu não tenho dúvida que o Spencer aqui vai trazer, no momento certo, as novidades. Eu vou me restringir a falar um pouquinho da história, de como estamos. Não é? Eu começo a dizer que o direito ele se fulcra, ele se funda naqueles institutos antiquíssimos, né, de Roma. O direito civil fala de comodato, fala de enfiteuse, enfim. São institutos que o tempo nos trouxe. Agora, a internet, a gente, sob a perspectiva temporal, cronológica, nós vivemos há pouco tempo com ele. Essa revolução que permite hoje, em tempos de pandemia, que o mundo consiga se conectar, é recente, sob a perspectiva histórica. E é isso que eu queria falar rapidinho. Né? Como nasce a internet, ela vem, o germe, o DNA dela, DARPANET, que era uma ferramenta que os americanos desenvolveram para, naquele instante da Guerra Fria, para se proteger de eventuais ataques russos. Nós temos que lembrar que, na década de 60, os russos colocaram mísseis ali em Cuba, muito próximo dos Estados Unidos. E os Estados Unidos, com muito receio de ter toda a sua informação acabada, exterminada por conta de um ataque nuclear, desenvolveu a ideia, né, com base na teoria dos fractais, né, ou algo semelhante, desenvolveu uma forma de as informações está a todo tempo, de maneira que ela pudesse ser resgatada, né, em caso de ataque. Então, a ARPANET foi uma ferramenta militar que permitiria, né, que permitia, em caso de ataque nuclear, o resgate das informações, né, a resiliência, não é isso? O imediata recomposição daquela informação. E isso foi desenvolvido pela universidade, pelos empresários também, e isso se disseminou, né? Uma coisa boa, porque, afinal de contas, você conseguiria buscar alguma coisa à distância, porque até então era tudo físico, né? A Segunda Guerra Mundial mostrou isso, né? Havia só o rádio, havia só transmissão à distância pelo rádio, pelo telégrafo, e isso se incorpora na vida das pessoas, porque a universidade abraça esse assunto e na verdade, o desenvolvimento começa ali no Vale do Silício, na Califórnia, e os grandes nomes do assunto, né, hoje conhecidos, aí, o dono da Microsoft, o dono da Apple, o falecido Steve Jobs, todos estavam envolvidos nessa pesquisa, e isso o mercado abraçou em seguida, sempre lembrando que isso já foi na década de final da década de 80, começo da década de 90, e em 94, né, se 90 mais ou menos, se estabelece a internet como negócio. E a gente tem que entender que, naquele momento, o mundo vivia o neoliberalismo,
que tinha em Margaret Thatcher e no presidente norte-americano Ronald Reagan, os grandes baluartes do neoliberalismo. Neoliberalismo, nova liberdade, é não intervenção do Estado. Então, a internet não foi pensada para ter controle. Ela nasceu de um descontrole inicial, o controle que eu quero dizer, de Estado, não de mercado. E o controle de Estado, o Estado não foi chamado a ditar regras iniciais. Tanto é verdade que, inicialmente, a discussão que se tinha, eu particularmente já acompanhava essa discussão à distância, é que haveria a autorregulamentação. Né? O neoliberalismo, como pano de fundo, um pano de fundo, uma política econômica internacional, e esse foi, houve a expansão da internet, e os negócios começaram a ser feitos, as pessoas começaram a comprar coisas à distância, houve uma redução significativa dos custos, até por conta da não aplicação dos impostos, enfim, uma discussão muito grande, até que em 11 de setembro de 2001, os terroristas da Al-Qaeda, usando fundamentalmente a tecnologia desenvolvida pelos americanos que não queriam um controle, uma restrição do uso da internet, eles atacam o cerne econômico do mundo, que é Wall Street, e também conseguem atacar o Pentágono. Tudo aquilo que se pensara na década de 60 para ter a defesa, para acontecer a defesa naquele ambiente, naquele país, cai por terra. Perceberam, portanto, que embaixo dos seus narizes, os terroristas conseguiram atacá-los. Se soube depois que as conversas entre os terroristas, o Cido me corrija, né, aconteceu através do rascunho das mensagens eletrônicas. Eles conversavam entre si, montaram uma conta só, todos tinham acesso ao rascunho, e eles conversavam tranquilamente ali na própria terra do Tio Sam, e conseguiram fazer o que fizeram. E, a partir daí, os americanos eles correram atrás de uma normativa. A Europa já fazia, a comunidade europeia já fazia, construía uma normativa, e daí nasce a Convenção de Budapeste, que os Estados Unidos aderiram e todo mundo aderiu. O Brasil não aderiu porque é de um princípio aqui do Itamaraty, do Ministério das Relações Exteriores, de não assinar tratados e convenções dos quais não participa dos debates. A professora Marcela está balançando a cabeça aqui, confirmando. E nós, então, não aderimos, embora utilizemos por inspiração, tanto na parte material quanto na parte processual, essa convenção. O fato é que, diante desse cenário, o direito penal, que é o direito que regra, né, os institutos que vão gerar a punição dos infratores, ele não foi chamado a organizar ou a dar pitaco nesse tema, nesse momento. De forma que houve um gap. E esse gap ele persiste até hoje, porque a tecnologia é muito rápida, né, o desenvolvimento das ferramentas é muito rápido, e o Estado brasileiro e o mundo como um todo, se depara com essa grande dificuldade de punir, né, e de entender e de tratar disso de maneira boa, firme e valiosa, para que uma pena, para uma sanção penal, possa ser aplicada num devido processo penal. Não é? Eu mesmo, quando promotor, cheguei a trabalhar em processos que o crime acontecera no Orkut. O Orkut, ou seja, se nós considerássemos o Orkut como um território, ele desapareceu. Né? E o local do crime é por ficção. Então, tudo é muito rápido. Hoje o Facebook parece que está caindo já em desuso diante do Instagram. E o crime migra também para esses novos campos. Quem sabe, num futuro próximo, isso não aconteça. Quem sabe novos locais de crime não aconteçam, não surjam a partir do desenvolvimento da tecnologia. Hoje você entra num ônibus, entra num metrô, não tem uma pessoa que não traga um smartphone. Ou seja, toda a população,
toda. Hoje o Brasil tem mais smartphone do que gente. Né? Tem mais de 240 milhões de smartphones no Brasil, significando, portanto, que cada pessoa traz consigo um ou dois ou três terminais, como o próprio Marco Civil Regulatório estabelece. O direito penal ele tem que atuar, ele precisa atuar nessa seara, porque os outros ramos do direito não foram suficientemente hábeis ou aptos ou efetivos, eficazes, no sentido de proteger todos os bens jurídicos que podem ser ofendidos nesse ambiente. Daí o estudo necessário, daí a aplicação não só do legislador, que é de quem esperamos uma resposta adequada, porque o direito penal não convive sem lei anterior que defina o crime. Portanto, nós temos que ter um esforço danado. E o Brasil não pensou, no momento em que havia maior necessidade desse trato penal, não pensou em construir um código específico ou um estatuto próprio. E foi aderindo, os tipos penais foram sendo agregados à parte especial do Código Penal. Mal ou bem, nós temos aí alguns tipos específicos de crimes próprios, só para lembrá-los, que nós temos uma classificação muito singela, muito simples, nós temos os crimes próprios, são os que acontecem num próprio ambiente informacional, e os crimes impróprios, que podem acontecer em qualquer ambiente, e inclusive no ambiente informacional. Não é? Como o estelionato, como o furto mediante fraude, como os crimes contra a honra. Mas há crimes próprios, que são os crimes, por exemplo, de invasão de sistema. E acho que o Cidal vai depurar melhor essa, porque vai trazer a prática para cá. Portanto, uma conclusão básica, elementar, é que o direito penal, ele, com os seus princípios, especialmente aqueles que a professora Marcela tratará, né, também dá os princípios constitucionais, da ampla defesa, enfim, tudo aquilo que o direito penal traz em si, né, eu sempre brinco que tem o Jack e o Hyde, né, é o bonzinho e o mauzinho. O direito penal ele pune, mas ele também tem que oferecer garantias para que aqueles acusados, né, não sofram, não suportem a mão forte do Estado. Então ele vive numa dicotomia, num paradoxo eterno. O direito penal é isso. Ao mesmo tempo que tem que proteger bens jurídicos, ele também precisa limitar a atuação do Estado para que isso aconteça. Eu não sei se está acabando o meu tempo, mas eu só queria falar do ciberespaço, que é um novo espaço, e é ficcional, é um não espaço. Eu queria falar também que o Marco Civil Regulatório, no seu artigo 5º, ele traz definições para que todos nós que trabalhamos no sistema, né, que trabalhamos no direito, e para quem não trabalha no direito, traz conceitos. O artigo 5º ele define, depois vocês consultem, define o que é internet, o que é terminal, o que é IP, endereço de IP, administrador, conexão de internet. Enfim, o Marco Civil Regulatório vem num esforço, né, brasileiro, no sentido de ter definições, ter um sistema, ter um microsistema, ele traz importantes definições. Mal ou bem estão definidas. Mas o que me interessa destacar aqui, Jean, eu sei que meu tempo nesse primeiro momento está acabando, é que o artigo 6º oferece para nós, da área jurídica e para a sociedade como um todo, uma forma bem interessante para destacar, me parece, a importância do tema que nós estamos tratando aqui. Na interpretação desta lei do Marco Civil, serão levados em conta, além dos fundamentos, princípios e objetivos, a natureza da internet, seus usos e costumes particulares e sua importância para a promoção do desenvolvimento humano, econômico, social e cultural. O próprio legislador traz uma regra de hermenêutica diferenciada para aquilo que acontece na internet. Né? Isso é interessante destacar, porque confirma aquilo que nós imaginávamos no princípio, que nós estamos diante de um novo ramo do direito e reafirmando que estamos diante de um novo ramo do direito. Aquilo que o Cidolf chama de direito penal informático, que eu divirjo um pouquinho. É direito penal informático porque ele é mais genérico. Né? Tanto que a lei Carolina Dieckmann trata de infrações penais informáticos. Acho que o legislador trouxe essa definição, é a definição que nós temos que tratar. Eu acho que seria isso, viu? Eu ia falar de um bem jurídico autônomo, mas depois a gente no debate, né, que além dos crimes que protegem bens jurídicos específicos, a honra, o patrimônio, a dignidade, etc., nós temos um bem jurídico específico, né, que vem com a internet, né? Que eu chamava de segurança
informática e que na última comissão que o Senado criou para alterar o Código Penal, sistema informático. Mas o fato é que a própria internet, o uso dela, merece proteção específica. Daí o destaque de um bem jurídico específico que tem como elementos a disponibilidade, a integridade, a confidencialidade e a autenticidade. É essa linha do tempo, Jean, e pessoas que nos assistem e nos veem, que eu queria trazer. Nasce de uma necessidade de defesa de uma soberania, da soberania norte-americana, vai para a academia, passa pelo mercado e cai no gosto da humanidade toda. Hoje nós estamos, portanto, usando e abusando dessa ferramenta. Mais do que nunca, a pandemia trouxe o significado da importância do que é a internet nas nossas vidas. Pessoas más, pessoas mal intencionadas também vão usar disso, e é por isso que nós estamos aqui, para trazer um olhar sobre a forma de nos protegermos, o que podemos fazer dentro da legalidade, dentro dos princípios constitucionais. E é por isso que agora a gente passa, né, Jean, a ouvir a professora Marcela sobre os princípios que devem ser respeitados na nossa internet, enfim, na nossa vida cotidiana, com essa ferramenta tão maravilhosa que foi desenvolvida nos últimos 30 anos. Muito bom essa abertura, essa colocação histórica dos crimes digitais. Ela é importante para que a gente possa entender como que repercute na Constituição Federal, e a partir da Constituição Federal, como que a gente pode dar o tratamento adequado a esses tipos penais. Então, passando a palavra para a professora Marcela Viotti. Antes eu vou pedir para o pessoal da técnica novamente colocar o GC com o link para você encaminhar a pergunta. Algumas perguntas já chegaram, na verdade, algumas dezenas já chegaram. Eu já separei algumas aqui, da Mariana, do Memorial, do Michael, da Vila Maria, da Rosimara, de Santo Amaro, que são perguntas excelentes, que realmente eu acho que vão colocar os nossos debatedores em maus lençóis. Então, professora Marcela, a partir dessa colocação histórica que o professor Rossini fez, como que na Constituição Federal a gente tem o tratamento dos crimes digitais com aquele olhar necessário para o direito constitucional à livre expressão, né, à liberdade de expressão? E como escapar, né, pegando aqui o gancho do Michael, da Vila Maria, da pegadinha censura versus liberdade de expressão? Obrigada. Primeiro, boa noite. Que felicidade estar aqui hoje. Queria agradecer ao Jean, ao Rossini. Falei que hoje eu estou duplamente feliz. Feliz por estar aqui falando para vocês, os nossos alunos, que são a razão de todas essas lives, de todos esses nossos compromissos. E o segundo motivo é por poder estar aqui com vocês, palestrando com pessoas que nós admiramos tanto. Então, muito obrigada por estarem nos assistindo. Respondendo à pergunta do Jean, é importante a gente, antes de entrar nos direitos, né, antes da gente entrar na liberdade de expressão em si, a gente precisa entender o que são os direitos fundamentais. Os direitos fundamentais são esses direitos básicos, basilares, que formam a base do nosso ordenamento jurídico. O artigo 5º da Constituição, ele traz alguns desses direitos. E a gente pode citar o direito à vida, à igualdade, à liberdade. Mas esses direitos fundamentais, eles não nasceram na Constituição de 88. Eles percorreram um longo caminho até chegar aqui em 88, na nossa Constituição Federal. Justamente como foi debatido na nossa última live, quem não assistiu a live de quarta-feira sobre o direito digital, foi muito bem colocada a explicação quando falou da evolução dos direitos fundamentais. Antes do século XVII, nós tínhamos as monarquias absolutistas, que não davam nenhum direito aos seus cidadãos. Eles tinham apenas deveres. E com o movimento da Revolução Francesa, essas pessoas começam a entender que eles também
são detentores de direitos. E como por muitos séculos eles tiveram os seus direitos, né, negativos, eles apenas tinham deveres, nessa primeira consagração, nesse primeiro movimento, o que eles desejam são liberdades. E é aqui que nasce os nossos direitos de liberdade. A liberdade civil, a liberdade de ir e vir, de comercializar, de propriedade, a liberdade de expressão. Só que, como eles tinham todo esse governo autoritário de bagagem, eles queriam um Estado que desse o direito, mas que não intervisse nesse direito. Um Estado que se abstence, que se colocava de forma de enxergar aqueles direitos, um Estado negativo desses direitos. Mas, é claro, os direitos fundamentais, eles vão sendo consagrados. O direito nasce da necessidade do homem. Eu falo com os meus alunos que o direito ele gira em torno do homem. Ele vem para poder atender a necessidade, a realidade daquele país, naquele momento, naquele contexto. E é por isso que nós temos o direito hoje de primeira dimensão, segunda dimensão, terceira dimensão. Há quem diga que já temos os de sétima dimensão. Porque os direitos, eles não são imóveis. Eles vão se atualizando de acordo com a necessidade. E como hoje somos um Estado democrático de direito, com a Constituição Federal de 88, que trouxe essa redemocratização para o Brasil, os nossos direitos de liberdade são fundamentais. Não tem como eu falar em democracia sem liberdade. Não existe uma democracia sem liberdade. E aí a gente vai caminhando para quais seriam essas liberdades? A minha liberdade de ir e vir, a minha liberdade de culto, de associação, a minha liberdade de expressão. Não a liberdade de pensamento, porque não tem como o Estado controlar aquilo que a gente pensa. Mas a minha liberdade de colocar aquilo que eu penso. A minha vontade, os meus ideais, as minhas crenças, o meu direito de informar, de ser informado e de se manter informado. Esses são os direitos de expressão que a Constituição estabelece. Mas nenhum direito fundamental é absoluto. Aqueles direitos que eu falei do artigo 5º, direito à vida, à liberdade, à propriedade, à segurança, eles não são direitos absolutos. Não existe uma norma mais importante que a outra. Os direitos fundamentais, eles coexistem. Eles dividem entre si esse status de direito constitucional, fundamental, mas eles se limitam entre eles mesmos. O limite é exatamente quando eu ultrapasso essa barreira. Quando eu deixo a minha liberdade de expressão, eu extrapolo num grau que eu vou ferir o direito de outra pessoa. Eu tenho aqui, quando a gente fala principalmente, né, nos crimes cibernéticos, na esfera digital, eu tenho uma dicotomia de dois direitos fundamentais. O meu de liberdade de expressão e o direito da dignidade do ofendido. E é aqui que a gente encontra esse limite. A própria Constituição estabelece os limites da minha liberdade de expressão, mostrando que os direitos fundamentais eles não são absolutos. Eu tenho o direito de resposta. A Constituição estabelece para mim a vedação do anonimato, que é uma forma de eu me defender daquilo que foi colocado para mim. A Constituição estabelece crime de injúria, difamação, calúnia. E é engraçado a gente falar, porque a gente poderia resumir todos esses direitos e ter esses limites com duas frases que a gente aprende desde criança. Uma que eu falo sempre, e os educadores amam. O seu limite, o seu direito termina quando começa o direito do outro. E uma outra frase que acho que todas as mães, né? Minha avó sempre falava para a gente em casa. Não faça com os outros o que não gostariam que fizesse com você.
E esse é o limite que a Constituição não coloca dessa forma, mas esse é o limite que a Constituição estabelece. Quando você ultrapassa o limite da sua liberdade e fere a dignidade de outro, você precisa ser responsabilizado. E a Constituição coloca essa responsabilidade. Você tem o direito de resposta, você tem o direito, inclusive, de ser ressarcido no âmbito civil. É a mesma coisa, né, da gente pensar da seguinte forma esses limites. Quando a gente entra no Instagram ou no Facebook de alguém, em alguma rede social, e aí aquelas pessoas, que para mim é completamente descabido, né, uma pessoa tira o seu tempo e escreve assim: sua feia, sua chata, te acho insuportável. Tá. Está expressando, não precisa, né, gente? Mas está expressando, ok, é a liberdade de expressão. Outra coisa é quando a gente vê escrito assim: sua ladra, sua estelionatária, eu já ultrapassei o meu limite. É uma linha tênue, mas que acontece todos os dias. A gente esquece que por trás desse computador, da tela, do celular, existem pessoas. Pessoas que têm família, que têm filhos. E que, por mais que seja uma pessoa, uma figura pública, não quer dizer que ela não tem direito de imagem. Não quer dizer que você pode falar para ela tudo o que você pensa. Existem responsabilidades. E a liberdade de expressão, ela pressupõe responsabilidade. Os direitos de liberdade pressupõem responsabilidade. E esse é o limite da liberdade de expressão. Quando eu uso da minha fala de forma irresponsável. E todos esses limites que a Constituição estabelece para as relações normais, digamos assim, também são aplicáveis ao meio digital. E esse, inclusive, é o posicionamento do STF. E eu queria ler para vocês aqui, que eu achei sensacional, o STF ontem, não sei se vocês acompanharam, ontem ele fez a decisão, né? Ontem eles fizeram a decisão a respeito de continuar com o inquérito relacionado a fake news. E dentro das falas brilhantes dos ministros, eu trouxe três, que eu acho que complementam e mostram a posição do STF em relação aos crimes digitais. O Alexandre de Moraes, ele disse o seguinte: coagir, atacar, ameaçar contra o Supremo, contra seus familiares, magistrados, é atentar contra a Constituição, a democracia e o Estado de Direito. O Barroso complementou: a democracia não tem espaço para a violência, para as ameaças e para o discurso de ódio. Isso não é liberdade de expressão. Isso tem outro nome. Se insere dentro da rúbrica maior, que é a criminalidade. E, por fim, a ministra Carmen Lúcia, a qual eu sempre falo em todas as minhas aulas, que eu sou muito fã da sua história, da sua carreira, da pessoa que ela é, ela complementou: liberdade rima com juridicagem, com responsabilidade, mas não rima com criminalidade, menos ainda com impunidade de atos criminosos. E não há que se falar que isso é censura, respondendo já a pergunta do Jean. Censura são atos através dos quais eu sou proibida de me expressar, sobre qualquer forma. Isso é uma censura. Todas as vezes que eu sou oprimida porque as minhas opiniões vão contra os interesses do Estado. Outra coisa são os limites da liberdade de expressão, porque não são usados de forma responsável. E eu ultrapasso essa barreira e entro em choque diretamente com o direito da dignidade da pessoa humana. E vou ferir a honra, a imagem, a personalidade. Eu acho que a gente precisa, e eu falo isso muito com os meus alunos na nossa sala de aula, é a humanização. É a gente entender que atrás daquele computador existe uma pessoa. Que ninguém posta uma foto porque está se achando horrorosa. Nem sempre.
E aí vem uma pessoa, e eu falo que é como se essa pessoa tocasse a campainha da sua casa, você atende, ela chega, te dá uma ovada e sai correndo. Porque ela se esconde ali atrás daquela tela. E não são só as pessoas, as mídias, que têm responsabilidade. Eu falo isso com os meus alunos sempre, que nós todos somos influenciadores da nossa família, dos nossos filhos, dos nossos amigos. Nós, estudantes de direito, vocês também têm essa responsabilidade. O seu círculo de amizade se expõe. Eles vão se espelhar em vocês sobre o que vocês pensam. Então, exercitem essa liberdade, que é fundamental ao Estado Democrático de Direito, de forma responsável. E, por isso, uma das grandes virtudes de poder ser professor, ser professora, é poder entrar, né, de uma forma ou de outra, na casa, no coração dessas pessoas e tentar colocar um pouco dessa visão da responsabilidade para os nossos alunos. E eu fiz uma enquete com os nossos alunos aqui da Uninove e perguntei para eles o seguinte: qual o limite da liberdade de expressão? E quando essa liberdade, ela pode virar uma infração? Foram várias respostas, foi difícil me escolher. O doutor Rossini me ajudou a fazer essa escolha hoje. E eu queria falar, para poder finalizar o meu momento de fala, a Duda Oliveira disse o seguinte: nenhum direito fundamental é absoluto, de modo que, quando há um conflito entre eles, é utilizado o princípio da ponderação. Eles se complementam. Acredito que o limite se trata do ponto de vista que sai do meio opinativo da expressão de seus pensamentos e perspectivas, passando a atacar das mais variadas formas o outro. Mas veja, atacar no sentido difamatório, ferindo os direitos já garantidos. No que se refere à informação, por exemplo, não sendo ela de cunho agressivo nem fake news. A Kemi Érica disse o seguinte: a Constituição Federal, em seu artigo 5º, consagra a liberdade de expressão, assegura o direito e o acesso à informação. No entanto, ainda que a liberdade de expressão essencial seja essencial à realização da dignidade da pessoa humana e ao fomento do debate democrático, isso não se dá de forma ilimitada. Toda liberdade constitucional encontra limite na tutela de outros direitos fundamentais. O meu direito encontra limite onde começa o direito de outro. A Lei 12.965, de 2014, que é o Marco Civil na Internet, traz em seu parágrafo 2º a fundamentação ao uso da internet como respeito à liberdade de expressão e consagra ainda um rol de outros princípios também fundamentais. Sendo assim, todos esses direitos e liberdades se impossibilitando em sua essência quando infringe de qualquer modo o direito alheio ou pratica alguma ação ilícita já categorizada em nosso ordenamento jurídico. E, para a gente terminar, a Jaque disse o seguinte: a liberdade de expressão é um direito humano, protegido pela Declaração Universal dos Direitos Humanos e pela Constituição Brasileira. Contudo, o limite da liberdade da expressão na internet aparece quando violam os direitos de outras pessoas. E, sendo assim, deixa de ser uma liberdade e passa a ser uma infração, quando passa a formar parte de um delito ou quando falte com respeito. Liberdade de expressão pressupõe responsabilidade, sempre. Muito bom, professora Marcela. A gente está recebendo aqui algumas dezenas de perguntas. Eu estou tentando colocar todas por temas, unir as perguntas por temas. Mas um tema que é recorrente, ou dois temas que são recorrentes, são fake news e cyberbullying. E eu vou, claro, pedir para a mesa daqui a pouco discutir essas questões. O Fabiano Rosseto perguntou sobre fake news, o Álvaro da Vila Prudente também perguntou de fake news, e também, e aí a campeã de perguntas é sobre o inquérito que está correndo no STF. A professora Marcela já deu uma pincelada, mas daqui a pouco a mesa vai colocar essa questão para a gente discutir.
Enquanto isso, vou abrir a palavra aqui para o deputado Bruno Ganem. Deputado, nos ouve? Deputado, nos ouve? Não, estamos sem áudio, por enquanto. Deputado, está nos ouvindo? Oi. Está nos ouvindo? Estou ouvindo sim, tudo bem? Muito bem-vindo. Desculpe os problemas técnicos havidos aí no início. A gente teve que fazer uma adaptação da adaptação para a gente poder estar simultaneamente aqui no auditório e também online com o senhor. O deputado já tinha feito a apresentação, mas vou repetir. Ele foi eleito deputado estadual em São Paulo com mais de 106 mil votos. Uma característica da campanha do deputado Bruno é que ela se deve a uma forte atuação em rede social. E a gente, por óbvio, tem essa curiosidade como que é fazer uma campanha praticamente 100% em rede social. E a pergunta que, óbvia, que nos cabe, nesse ambiente virtual, fazer uma campanha num ambiente virtual, o senhor não correu muitos riscos, como, por exemplo, ataque de hacker, propagação de fake news? Como que o senhor lidou com essa situação? Bom, boa noite a todos mais uma vez, é um prazer enorme participar com os senhores, doutor Rossini, professora doutora Marcela Viotti, doutor Spencer. Bom, a gente, as minhas campanhas, né, eu já fui vereador, já fui candidato ao prefeito de Indaiatuba. Tá dando para ouvir bem? Tá. Tá. Tudo bem, pode prosseguir. Perfeito. Bom, vamos lá. Então, o que que acontece? A eleição digital, o mandato digital, eu tenho um trabalho através de rede social que ele, claro, ele não acontece só em períodos eleitorais. Eu mesmo, antes de entrar na política, tinha um trabalho digital, né, de outras questões, sempre gostei muito da interação digital, desde a época do Orkut, né, enfim, eu fazia um programa de rádio, onde a gente fazia interação pelo Orkut, enfim, tinha as comunidades, e a comunicação através da rede social, garantir a verdade, é sempre um desafio enorme. Por quê? Porque a gente vê que é tudo muito, né, muito, sabe, difícil, porque a gente tem pessoas que acabam fazendo a mentira repetidamente, né, até que ela se torne verdade, aquele volume é difícil de controlar. E na prática, o que a gente costuma fazer? A gente cria, né, isso eu já tenho feito aí nas últimas eleições que eu participei, a gente cria um local específico onde a gente coloca todas as nossas as fake news que a gente acaba identificando a meu respeito e que normalmente não são poucas, né, são muitas. A gente vai colocando tudo isso num banco, né, para que as pessoas que têm aí um maior cuidado, um maior zelo, e que acabam se tornando, claro, multiplicadores, elas possam entrar lá e saber a verdade. Né? Na última eleição, onde eu fui candidato a prefeito, para vocês terem uma ideia, acabaram divulgando até um documento com assinatura falsa de um delegado da Polícia Federal, falando absurdos, mas isso é só para dar um exemplo, porque isso é constante, inclusive fora de período eleitoral. A gente tem esse trabalho, então, do banco, né, onde as pessoas podem acessar a verdade, aquelas que querem, que têm mais, vamos dizer assim, mais zelo pela verdade, o cidadão poder encontrar tudo. E, ao mesmo tempo, claro que isso não é o suficiente, porque a gente, com isso, consegue ter acesso àquele 1% que realmente tem cautela, né, antes de divulgar as coisas. Mas a gente tem que também divulgar a verdade de uma maneira
também mais ampla. Então, claro, cada mentira que a gente identifica, a gente acaba, eu acabo fazendo vídeos, eu acabo fazendo postagens, pontuando a mentira e mostrando a realidade. E isso acabou se tornando uma constante. Se vocês entrarem nas minhas redes sociais, no Facebook, Instagram, vocês vão ver que em vários momentos eu tive que postar falando, olha, estão falando tal coisa, né? E a verdade é essa, assim, só para vocês terem uma ideia, essa semana só, assim, para pegar dados bem recentes, essa semana a gente identificou 3 pequenas fake news em relação a mim, né? Coisas, o Bruno acha isso, o Bruno pensa aquilo, o Bruno vai fazer tal coisa, o Bruno tem projeto disso, daquilo, e coisas que não tem o menor cabimento. Então é um trabalho constante que tem que ter realmente, se eles são, se os criminosos, né, das fake news, eles são repetitivos, não tem jeito, a gente também tem que ser repetitivo com a verdade, a gente tem que deixar realmente de uma maneira bem disseminada a verdade e insistir nela e mostrar e sempre pedir para as pessoas que nos seguem, né, hoje a gente tem aproximadamente 1,5 milhão de seguidores e entre as nossas redes. Então, graças a Deus, essas pessoas que me acompanham há mais tempo, elas são as primeiras a mandar já desconfiando, porque é um trabalho que a gente faz muito, repetitivo mesmo, sabe? De mostrar as mentiras, a gente acaba com isso, conseguindo ter aí um êxito. Eu percebo nitidamente que essas mentiras, nenhuma mentira, vamos dizer assim, colou, né? Porque a gente não deixa colar mesmo, porque se eles insistem, se alguns adversários que acabam entrando aí em crime, né, indo para uma linha criminosa, acabam sendo repetitivos, a gente tenta ser mais repetitivo que eles com a verdade. Deputado, muito obrigado. Já vamos voltar com o senhor aí, porque algumas perguntas já surgiram aqui enquanto o senhor falava. O pessoal encaminhou uma série de questões e aí surgiram outros assuntos, como, por exemplo, deep web, pedofilia na internet, enfim, temas ásperos que a gente ainda vai abordar hoje, mas eu vou pedir, antes de mais nada, que você que está aí assistindo pelo YouTube, entra no vídeo. Ali embaixo no vídeo tem um likezinho, dá um like, que isso é super importante, esse vídeo ficar categorizado como um dos mais importantes, relevante. A gente sempre fala, fuja de conteúdos que não têm qualidade. Então você tem que curtir, você tem que clicar, você tem que compartilhar aquilo que tem qualidade, aquilo que vai realmente engrandecer a sua carreira, a sua profissão. Dá um like aí no vídeo, quando a gente chegar em 1.000, a gente dobra a meta e vai dobrando a meta, tá bom? Professor Spencer Siddle, eu tinha uma pergunta aqui para fazer e eu mudei completamente. Porque eu queria que até o senhor fizesse um gancho com o que a professora Marcela falou. Parece que há uma preocupação da doutrina, da jurisprudência, dos debates, sobre, em torno da figura do réu. O réu é sempre, talvez, mais curioso de se investigar, porque o crime praticado em ambiente virtual, todo mundo tem dúvida de saber quem é o réu. Porque a vítima a gente sabe, né? E parece que o senhor teve na sua tese de doutoramento, o senhor teve uma preocupação em tratar mais da vítima, que ao fim e ao cabo, acaba sendo a figura mais importante da relação jurídica penal. E hoje, vivendo nesse tempo de isolamento, de pandemia, a gente tem falado, inclusive na quarta-feira, para quem assistiu de manhã, nós tivemos um debate aqui sobre direito à internet, que eu acabo de confirmar com o pessoal da técnica, ele vai para o ar no YouTube, quem não assistiu, assista. As duas lives são complementares. Na quarta-feira, nós discutimos muito a questão do aumento dos crimes digitais nesse período. As pessoas estão ficando mais em casa, estão navegando mais na internet, estão sendo mais vítima de crimes praticados em redes sociais e em ambientes virtuais, enfim.
O senhor poderia fazer um tratamento mais genérico sobre a figura da vítima, se aumentou consideravelmente ou não a prática desses crimes nesse período que a gente está vivendo? O microfone é ligado, todos me ouvem, espero que sim. Boa noite a todos, aos que assistem à noite. Bom dia, boa tarde a quem estiver assistindo em outros horários. Queria agradecer à Uninove pelo gentil convite. Segunda vez nesse semestre que eu venho a esta universidade que a mim é muito cara. Eu começo, como sempre, agradecendo ao professor Augusto Rossini, meu amigo de longa data. Já vou contar para vocês quanto de data. Uma pessoa que tem todo o meu carinho, minha admiração, desde sempre. Talvez o principal incentivador da minha carreira acadêmica, eu repito isso sempre, vou falar sobre isso daqui a pouco também. Agradeço o convite, especialmente na pessoa do Dr. Augusto Rossini. Agradeço a Marcela Viotti, doutora Marcela Viotti, que é nossa parceira de mesa aqui, constitucionalista, mas vamos falar, eu sei que é administrativista também, mas vamos falar sobre direito constitucional bastante. Agradeço ao deputado Bruno Ganem, parabéns pela sua atuação na área de direitos animais. A mim é muito caro, a OAB também, temos muito carinho pela defesa dos direitos animais. Muito obrigado por o que faz pelos nossos filhos, nós que só temos esses tipos de filhos. Muito obrigado também pela mediação, doutor Jean. Muito obrigado pela gentileza da pergunta. E vamos então falar um pouco sobre esse tema que eu já estudo há 21 anos. 21 anos falando sobre direito penal informático, que é a nomenclatura que eu prefiro adotar para este ramo do direito, porque o ramo não é só, né? Quando você estuda direito penal, você não estuda crimes, né? Você estuda toda uma parte geral, você estuda a criminologia, você estuda a vitimologia, a vítima, dogmática, política criminal, processo penal, investigação policial, que é feito no Poder Executivo. Então, há todo um universo que envolve o crime digital e que antecede a discussão do crime digital, que é a parte geral, a construção acadêmica que nós temos feito, eu há 21 anos, professor Rossini há 240 e poucos anos. Professor Rossini escreveu o único livro, quando eu comecei a estudar a área, o único livro que eu identifiquei que falava sobre esse tema era o livro do professor Rossini. E é muito interessante, como nós estamos falando para muitos alunos, eu vou pedir uma licença para começar a minha exposição, vou chegar na resposta da sua pergunta, doutor Jean, prometo, mas eu quero, acho que é interessante, já que somos muitos alunos, somos todos alunos, mas alguns de graduação, eu quero compartilhar com vocês o que aconteceu no início da minha carreira, em 1999, quando eu descobri o livro do professor Rossini. O que aconteceu foi que eu sempre gostei de tecnologia, eu sempre gostei de inovação. E em 1999, quando eu entrei na faculdade e comecei a fazer esses estudos, a tecnologia era um assunto tão importante que se discutia um evento chamado Bug do Milênio, que ia acontecer no ano seguinte, todo mundo só falava nisso, saiu em todas as revistas e jornais, e todo mundo tinha muito medo do que ia acontecer, o que ia acontecer quando o reloginho do computador saísse do 99 e fosse para o 00. Isso poderia ser um grande problema. No final, não foi um grande problema. Mas a verdade é que era um momento em que se falava muito de internet, que estava chegando no Brasil. É da década de 90, mas no Brasil é em 99, 98, que ela vai chegar ali com alguma força comercial. Então, eu gostava demais disso. Eu comecei a minha vida em tecnologia. E então, perguntei para os professores, e por isso o professor Rossini é tão importante para mim. Perguntava para os professores: professor, direito e internet, como é que a gente faz para estudar isso? E a resposta que eu tinha era: não, a gente não consegue estudar isso. Direito e internet é problema de primeiro mundo. Direito e tecnologia, não, Spencer, não perca o seu tempo com isso, porque ninguém nunca estudou esse tema. Então não há material para ser estudado. E a resposta era: mas e que tal se a gente construísse essa área? E a resposta dos meus professores à época, eu sei que não acontece isso na Uninove, ainda mais com a direção que vocês têm, é que os meus professores diziam: desista dessa área, você não deve seguir para essa área. Isso me desestimulou muito, porque quando eu entrei no direito, eu não tive direito penal no primeiro, que é obviamente o melhor ramo do direito, né? É óbvio. Desculpa, professores. Então, não existia direito penal no primeiro ano, então eu não me apaixonei pelo direito penal. Eu me apaixonei pela tecnologia e eu queria ver se o direito e a tecnologia se relacionavam.
Então nada me estimulava no começo da faculdade. Perguntando para um professor, eu perguntei para um professor de direito civil já falecido: professor, direito e civil, na época era professor de direito civil, direito civil e tecnologia, qual é a relação? Ele disse: não, Spencer, isso é coisa de primeiro mundo, nem perca o seu tempo. Direito se estuda nos clássicos, suba nos ombros dos grandes para enxergar o horizonte. Ele tinha razão em muitas coisas. E ele me falava então sobre um Tício e um Mévio que comprava sacas de café, e eu queria ouvir o que acontecia com a exposição da imagem na rede, como é que se compartilhava livros, digitalizava livros. Isso acabou não chegando durante a minha faculdade e eu fiquei muito decepcionado. Hoje, palestrando pelo Brasil inteiro, dou aulas em muitas pós-graduações, eu recebo as mesmas respostas de alunos de muitas instituições. Por isso eu digo para vocês o quanto sortudos vocês são por terem uma liderança preocupada na área de tecnologia. Eu oriento dezenas de pessoas através de Instagram e através de redes sociais que pedem algum tipo de auxílio nessa área, porque os professores não correm atrás. E nós estamos falando de 21 anos depois. 21 anos depois, se você quiser estudar crime informático, você ainda não tem muitos livros sobre o tema. Isso me desestimulou bastante no início da faculdade, porém me estimulou muito quando em um dado momento na faculdade, no meu quinto ano de faculdade, eu encontrei o livro do professor Rossini, fui conversar com ele, promotor de justiça na época, e ele me disse: siga nessa área. E eu tenho, mostrei na semana passada, um prefácio dele dizendo: siga o seu sonho, vamos construir essa área juntos. E estamos construindo essa área juntos. E eu agradeço toda vez que eu tenho ele do meu lado. E eu não vou cansar de agradecer. Hoje eu tenho muitos livros, hoje eu tenho 6 livros, depois a gente pode mostrar de algum modo, eu tenho 6 livros de direito penal informático e um curso de direito penal informático que vai ser lançado pela editora Juspodium agora no mês de julho. E aí sim, para falar sobre toda esta área. Professor Jean, corrijo o professor, na realidade não foi a minha tese de mestrado que falou sobre as vítimas, a minha tese de doutorado foi sobre a teoria da cegueira deliberada aplicada aos delitos informáticos, a ótica de uma interpretação que o STF fez erradamente, mas isso é motivo de um outro encontro. Bom, em relação agora um pouco mais objetivamente àquilo que já foi dito, eu começo trazendo argumentos de direito constitucional, ou melhor, de teoria geral do Estado, para falar sobre criminalidade, crimes digitais e criminalidade através da virtualidade. Bom, vocês certamente aprenderam, e eu certamente aprendi, que onde há sociedade, há direito. Ubi ius, ibi societas. Se onde há sociedade, há direito, e onde há direito, há crime, onde a sociedade estiver mais, haverá mais crime. Se nós estamos diante de uma lógica de pandemia e as pessoas estão mais na sociedade virtual, a resposta é essa. Se a sociedade hoje é mais virtual, o crime acontece mais no local, que o professor chamou de local, né? Não é um local. Aliás, há muitas nomenclaturas inadequadas e impróprias na nossa legislação, como essa, local do crime. Então a resposta é simples assim. Se nós estamos frequentando mais a sociedade virtualizada, o crime está mais neste segmento de sociedade. O que vai fazer aquele delinquente que tinha a sua criminalidade habitual nas ruas? Ele vai se renovar e vai transferir a sua capacidade delinquente para as ruas virtuais, né? Existe, inclusive, uma nomenclatura da sociologia da informação que fala que a internet é uma super highway, uma super autopista, só para fazer a brincadeira aí com a lógica das ruas. Então, sim, com certeza absoluta, quanto mais circunstâncias, quanto mais a sociedade se virtualiza, quanto mais os serviços estão na informática, mais os crimes acontecerão neste ramo. E é importante que a gente destaque isso. Eu, pessoalmente, não chamo os crimes, não chamo nem de crimes digitais esta área do estudo que eu faço. Eu chamo de crimes informáticos, mas o mais adequado seria você falar de delitos informáticos. Por quê? No Brasil, e essa foi uma escolha do legislador na década de 1940, né? Daqui a pouco nós estamos na outra década de 40, o nosso legislador decidiu criar crimes e contravenções penais. Se é possível você cometer uma contravenção penal na informática, então eu posso dizer que há contravenções penais em informáticas. Então não posso dizer crimes digitais e nem crimes informáticos, porque não são só crimes, mas também
contravenções. Por isso, eu pessoalmente denomino esta área de estudo de delitos informáticos. E chamo de informáticos e não digitais por dois motivos. Primeiro motivo, digital, na nossa lógica, significa relacionado aos dígitos, que são a lógica da programação dos dispositivos. Dígito 0 não passa corrente elétrica, dígito 1 passa corrente elétrica. E todo o raciocínio de processamento de dados é feito em cima do dígito 0 e do dígito 1. Havia no passado quem dissesse que se chamaria direito digital porque tudo era feito a partir dos dedos, que também se chamam dígitos, né? Mas isso é uma coisa que já está desatualizada há muito tempo, dado que já utilizamos áudio, já utilizamos reconhecimento facial. Então já são dois os motivos pelos quais o nome não seria crime digital, mas sim infração. E não seria digital, mas sim informática, porque não se fala da sociedade digital, se fala da sociedade da informação. Desde a década de 90, um grande sociólogo, que dizem que é um novo Marx, famosíssimo, importantíssimo, espanhol, chamado Manuel Castells, já fala da sociedade da informação como sendo uma evolução da nossa lógica sociológica. Por quê? Porque o grande valor, desde a década de 90 até hoje, o grande valor que se discute são os dados e as informações e a sociedade que gira em torno deste ativo, deste valor. Então, por isso, eu chamo de lógica de delitos informáticos. Mas seguindo nesse sentido, e aí o doutor Rossini falou aí sobre a ideia da rede autossustentável, né, a autopoiese da rede, a grande verdade é que o surgimento da internet é um surgimento, que aí trazendo um pouco o argumento da doutora Marcela, é um surgimento apoiado no valor, no princípio, no valor fundamental constitucional, que é a liberdade. E a doutora Marcela falava muito bem sobre esse tema, e eu complemento nisso que me parece importante, que é o fato de que nenhum lugar você é mais livre e não há nenhuma lógica em que você se sente mais à vontade do que na lógica informática. E essa foi a natureza da informática. A ideia autorregulamentadora da rede é a grande beleza da informática. Será que nós utilizaríamos a informática como a utilizamos? Utilizaríamos a virtualidade como a utilizamos se ela não fosse assim tão livre? Se não houvesse a possibilidade de anonimização? Se não houvesse a possibilidade de carteira anônima, carteira digital anônima, será que nós teríamos acesso à informação? E aí trabalho com a lógica do direito do acesso à informação ou o direito de ser informado, do professor Vidal Serrano lá atrás. Será que o direito de receber as informações não conflita com as proibições da Dark Web, que foi falado agora há pouco? Então a internet, a virtualidade, a informática, ela mudou todo o direito. E hoje eu digo, 20, 21 anos depois, que me parece que o meu professor de direito civil e os meus professores lá de trás estavam errados em tudo o que disseram. A informática mudou tudo. E o direito é quem mais corre atrás desesperadamente para ver se consegue se alinhar a essa nova necessidade. Então, eu quero também apresentar uma série de outros argumentos. Vou começar falando para vocês sobre aquilo que eu considero o maior problema da pandemia, mas também o maior problema dogmático do direito penal informático, que é o seguinte. Ontem, eu falava no encontro dos jovens advogados do Pará com outras... Éramos em três pessoas expondo. E aí as duas pessoas que me antecederam apresentaram argumentos sobre pandemia e direito penal, ou, na verdade, prática jurídica, que eu achei interessantes. Mas eu quero chamar a atenção para vocês que existem outros argumentos mais importantes no sentido da aplicação deste ramo do direito. Diziam lá os professores, a pandemia fez com que os advogados, os estudantes de direito, tivessem que ir atrás de dispositivos informáticos. Porque sem dispositivo informático, nem a cidadania pode ser exercida. Quanto menos a advocacia nesses tempos modernos. E há quem diga que o processo judicial eletrônico é um retrocesso à lógica do direito de acesso à justiça. Mas esse é um assunto para outro momento. Mas aí me diziam sobre a necessidade das pessoas se endividarem e adquirirem novos aparelhos para conseguir se encaixar no novo momento, no novo modelo de sociedade. O segundo expositor chamou a atenção à questão da internet brasileira, que realmente, se você entrar no fast.com e colocar lá para medir a sua internet, você vai ver que a sua internet pica, oscila violentamente. Você
quando você faz o teste, ela já sai lá, 100 mega, se você contrata 100 mega, e ela vai terminar com 8, 12, 15, 20, é muito, muita oscilação. Isso prejudica, inclusive aqui, eventualmente, a nossa transmissão. Então, um falou a importância de você se adequar na lógica dos dispositivos, o outro falou da importância de você corrigir a forma como a virtualidade existe no direito brasileiro, e aí eu chamei a atenção àquilo que eu chamo a vocês nesse momento. Eu não acho que o problema seja só dispositivo e internet. Porque se fosse um problema técnico, quem compra o melhor computador e contrata a melhor internet advoga melhor que os demais. Essa não é a realidade. O nosso problema hoje do direito penal informático, do direito digital, dos crimes informáticos, dos delitos informáticos, é o seu interlocutor. É o mesmo problema que eu vivia 21 anos atrás e que talvez alguns de vocês ainda vivam. Que é você e eu, nós aqui, as pessoas jovens que têm uma familiaridade com dispositivos, tecnologias e linguagem, vocês vão ter que lidar com um delegado de polícia, com um promotor de justiça, com um procurador de justiça, com um procurador de Estado, com um juiz de direito, com um escrevente de cartório, escrevente de delegacia de polícia. Vocês vão ter que lidar com um desembargador, vão ter que lidar com um ministro, e a gente vai até falar sobre a lógica dos ministros do STF. E essas pessoas, elas sabem ainda menos de direito informático do que nós, porque elas são de um momento em que a informática não tinha tanta importância assim. Então você chega, por exemplo, isso é só um paralelo, tá? Um raciocínio. Você chega para um ministro do STJ e fala assim, como a gente tentou no escritório: senhor ministro, esta digital influencer que tem 4 milhões, tinha 4 milhões de seguidores no Instagram, ontem ela tinha 4 milhões, hoje ela tem 3 milhões. O senhor precisa conceder um direito a ela de ser indenizada porque houve um prejuízo para ela. O ministro diz: que prejuízo? A pessoa tem 3 milhões de seguidores. Quem tem 3? Quem tem 4? O que muda isso? E muda tudo. Primeiro, muda dentro da lógica da autoestima. Existem várias doenças e vários problemas psicológicos novos que surgiram de acordo com a virtualidade. Mas mais do que isso, além disso, existe uma lógica de reparação civil. Esta digital influencer, ela era assim, ela com 4 milhões de seguidores, ela jogava uma publicidade no canal dela e ela ganhava 40 mil dólares. Com 3 milhões de seguidores, ela passou a ganhar 20 mil. Dólares, porque o contrato é lá, com o Instagram lá fora, Facebook Holding. E o ministro achou absolutamente inconcebível alguém se preocupar com a redução de 1 milhão de usuários. Isso é um valor novo. O professor Rossini falava agora, tem bens jurídicos novos. É um valor novo. Tem gente que acha que não tem nada demais a questão de você, por exemplo, e é uma das perguntas de cyberbullying, você, por exemplo, entrar num jogo de computador, um Call of Duty, por exemplo, um Rainbow Six, e não conseguir jogar, porque o tempo inteiro os coleguinhas lá criam conchavos informáticos e matam o seu jogador o tempo inteiro, você fica esperando você poder retornar no jogo e você não consegue exercer o seu direito de jogar na internet. Isso é cyberbullying. Isso é cyberbullying, não muitas coisas erradas que são ditas por aí. Então são novos valores, são novas lógicas. E aí a gente entra um pouquinho, não sei como é que eu estou de tempo. A gente entra um pouquinho, eu não quero estourar tempo e nem ser desigual aos meus... Está acabando. Então eu só vou entrar bem rapidinho, prometo. A necessidade de novos princípios constitucionais, novos valores, novos direitos. A professora falava de dignidade. Dignidade... E a dignidade do usuário de internet? Ninguém pensou nisso ainda? Isso é um direito de quinta geração, está no meu livro. Eu chamo de quinta geração, eu não consegui passar da quinta ainda. E a lógica da pessoa que sofre, por exemplo, fake news? As pessoas... Bom, eu vou falar sobre fake news muito mais com vocês, espero. Mas só quero que vocês saibam uma coisa, fake news não é novidade. Nunca foi novidade. Na minha época, quem matou Odete Reutemann da novela era fake news. Só que a gente não chamava de fake news. Aliás, está errado chamar de fake news. Por que a gente continua americanizando? Não existe nenhum outro nome para isso? Existe. No projeto que eu auxiliei a escrever, projeto de lei do senador Eduardo Gomes, a gente chamou de desinformação. Então existe uma necessidade de... E aí eu falo isso, gente, já que nós estamos falando de vítima, eu encerro por aqui. Existe uma necessidade de repensar uma série de coisas. Até o jeito simples que a gente chama o grande problema do momento, que é fake news. Então, a gente vai entrar mais em fake news, mas eu já quero dizer para vocês, nessa provocação final aqui, fake news no Brasil foi regulamentado em 1964. E fica a provocação. 64, lei 5.250.
que era a antiga lei de imprensa, que uma parte foi revogada. Está lá, especificamente no artigo 16. Mas, infelizmente, ela não se aplica. Mas a gente não se aplica hoje, mas a gente fala um pouco mais daqui a pouquinho. Obrigado. Nós que agradecemos. Agora a gente vai passar para uma segunda parte da nossa live, que são perguntas que foram enviadas aqui pelos alunos e continuam chegando às dezenas. Eu estou tentando administrar, eu peguei mais folha com o pessoal da técnica, porque a minha anotação aqui ela já está totalmente comprometida. Se eu trocar o nome de alguém aqui, é porque eu já não estou enxergando, não estou conseguindo mais anotar tamanha quantidade de perguntas que estão chegando. E isso é bom, porque mostra o engajamento. A gente está no YouTube e no APA com mais de 5 mil alunos assistindo. Então, só com 300 e poucos curtidas, poxa vida. Vamos aumentar isso. Curte aí. Dá um like agora. Dá um like agora, vai. Vamos lá. Não é fake news. Agora, imediatamente, dá um like aí na nossa página, no vídeo no YouTube, para dar uma moral para os professores que estão aqui, professora Marcela, professor Augusto Rossini, professor Spencer, e para o deputado Bruno, que está também acompanhando à distância esse debate. São dezenas de perguntas, eu vou tentar fazer de forma mais ou menos organizada e eu vou jogar para a mesa. Quem quiser, fica à vontade para responder. O Jefferson... Não, espera aí. Aqui. Ah, sim, vamos começar aqui, ó, do começo. A Maria Cristina Mendes, do Memorial. Ela fez uma pergunta óbvia. Mas ela é absolutamente necessária. Vocês poderiam explicar, dar alguns casos concretos de crimes digitais? Porque a gente está falando em crime, e estamos falando muito em fake news, cyberbullying, ok, mas assim, tem um rol de tipos penais, de crimes, desses crimes? A Maria Cristina, lá do Memorial. Voltou para mim, hein? Tênis. Para responder a pergunta, a gente precisa dar um passo para o direito penal par geral. Para você chamar um delito de delito informático, crime digital, primeiro a gente precisa qualificar isso, como o professor Rossini fez no início. Toda vez que alguém chega para mim, repórter, e fala assim, tal coisa é um crime informático? Por exemplo, PC Siqueira cometeu algum crime informático? Na pontinha do lápis, não. Aquele crime não é informático. Por quê? Porque existe uma classificação importante para a gente começar, que é a seguinte. Os crimes informáticos podem ser considerados próprios ou impróprios. Existem 6 classificações. Essa é a mais importante. Crimes informáticos impróprios são crimes comuns, que a gente chama de crime de forma livre, que podem ser praticados por qualquer meio, inclusive pelo meio informático. Aí, o agente escolhe o meio informático porque é mais fácil, porque tem mais abrangência, porque é mais ofensivo, seja por quê? Porque é mais seguro, porque ele se esconde atrás da tela. Ele escolhe a forma informática de cometimento desse delito e pratica esse delito. O que é isso? Na classificação, é um crime informático impróprio. É um crime comum praticado pelo meio informático. Não é um crime informático. É um crime comum praticado pelo meio informático. Então, por exemplo, quando a Anitta e a Ludmilla, como a gente falava agora há pouco, quando a Anitta e a Ludmilla começaram a trocar ali farpas, né, em fotografias, fãs clubes, discussões sobre a autoria de música, se ia dividir ou não ia dividir direitos autorais, isso foi para a rede, isso não é um crime informático próprio. É um crime informático impróprio. Elas podiam ter discutido, se xingado e se acusado levianamente, mutuamente, numa reunião, por carta, por telefone. Então é um crime informático impróprio. Elas escolheram o meio digital, meio informático, mas não precisariam ter escolhido. Em contrapartida a isso, existem os crimes informáticos próprios, que são os crimes que somente podem acontecer através de um sistema informático. Ou seja, são crimes que necessariamente são praticados através da informática e que o direito penal clássico ortodoxo chama de crimes de forma vinculada. Crimes que só podem ser acometidos de uma certa forma. E o exemplo disso? Cyberbullying, cyberstalking, invasão de dispositivo informático, disseminação de malware. Mas o que eu estou falando para você, citando esses exemplos, esqueci o nome da moça que fez a pergunta, professor. Maria Cristina. Esses nomes que eu estou dando para vocês, cyberterrorismo também, são nomes criados pela doutrina, mas muito mal
trazidos para a legislação brasileira. Cyberbullying, o que é de verdade, não está na legislação brasileira. Cyberstalking não está na legislação brasileira. Invasão de dispositivo informático está no artigo 154-A. Então, não existe um rol de crimes informáticos, porque não existe uma legislação dedicada a sistematizar isso ainda. O professor Rossini é favorável a uma legislação que sistematize. Eu, pessoalmente, sou desfavorável. E a Convenção do Cybercrime do ano de 2001, a Convenção de Budapeste, ela tentou sistematizar. Ela tentou sistematizar os crimes próprios. Mas a verdade é que não existe, não está construído ainda um sistema próprio. Então você vai procurar, o legislador vai procurar tentar arrumar a nossa legislação de modo que os crimes comuns praticados pelo meio informático tenham ali um tratamento específico, e aí o processo penal vai ser chamado para falar sobre construção de prova e assim por diante, e os crimes informáticos propriamente ditos sejam inseridos na nossa legislação. Foi uma... Me permita complementar? Por favor. Foi a tentativa daquela comissão de juristas do Senado, que criava um capítulo autônomo na parte especial e, inclusive, definiam o que vinha a ser crime ali, crime cibernético, era a denominação. Mas só para aclarar, a Convenção de Budapeste elenca, sugere que os países signatários tipifiquem o acesso ilegítimo, interceptação ilegítima, interferência de dados, interferência de sistemas, uso abusivo de dispositivos, falsidade informática, burla informática e infrações relacionadas com pornografia infantil. Seriam essas, e também com os direitos de autor. Foram essas 11 hipóteses que a Convenção de Budapeste propunha. O Brasil aderiu a praticamente todas elas de maneira esparsa, de maneira não sistemática. Por isso que a gente encontra no 154-A, que originalmente era um crime de divulgação de segredo, enfim, e eles adaptaram, colocando a invasão de sistema pela lei Carolina Dieckmann. Então, o Brasil não sistematizou, vem construindo, e eu defendo, como disse o Spencer, agora, mais do que nunca, a criação de uma espécie de regime específico, não é? Exemplo de tantos estatutos que existem aí, o Estatuto do Idoso, o Estatuto da Criança, o Estatuto de... Poderíamos pensar num futuro próximo o Estatuto dos Crimes, na verdade, da tutela penal da Sociedade da Informação, da tutela penal que abrangeria não só a parte material, mas a parte adjetiva também, dada a especificidade, dada a volatilidade, com uso, mais do que nunca, dos tipos penais em branco, para que possamos não esperar que o legislador atualize a legislação, e sim normas de grau menor, como portarias, a exemplo do que acontece com a lei de tóxicos. Jean? Muito bem, agora eu vou passar para o deputado Bruno uma pergunta que chegou do Jefferson Rodrigues, lá da Vila Maria, que pergunta o seguinte, deputado: como estão sendo realizadas as sessões da Assembleia Legislativa e se nós, como cidadãos, podemos confiar na segurança das decisões que estão sendo lá tomadas? Bom, as sessões, elas estão acontecendo em ambiente digital, a princípio até o início de agosto. E essas sessões, elas têm aí uma característica, né? É utilizado o Zoom, né? O sistema Zoom. E o presidente da Alesp, ele está sendo bastante cauteloso em relação à questão da segurança, né? Então, o que, que ele está fazendo? O voto, ele tem que ser transmitido. Não é um voto, vamos dizer, que se aperta um botão ou que é uma coisa, vamos dizer assim, um pouco rastreável. As sessões, elas estão demorando muito mais, mas cada deputado aparece na tela, o presidente dá o comando de voto e o deputado fala, sou a favor, sou contra, né? Fora o tempo de discussão normal e tal, não existe mais aquela votação que a gente chama de aquela votação de painel eletrônico, alguma coisa nesse sentido, justamente para evitar qualquer tipo de discussão em relação à lisura do processo.
O que chegou a acontecer, mas isso foi bem pontual, acredito que em uma única votação, eu diria até, foi um dia que estava meio tumultuado, que tem um chat, né, e através do chat é colocado o comando de o pedido, né, para fazer uso da palavra, para colocar alguma questão, né, e justamente o tempo entre o presidente encerrar o tempo de discussão e o tempo da pessoa mandar no chat, ele acabou gerando um questionamento, né, porque isso acabou fazendo com que, vamos dizer assim, apareceu na tela tudo de uma vez, e isso acabou gerando uma discussão, mas nada que, vamos dizer assim, afetasse de maneira mais forte o resultado, mas mais de pessoas que, deputados que gostariam de falar e que acabaram tendo aí, porque meio que, vamos dizer assim, o sistema, ele travou um pouquinho, alguma coisa nesse sentido. Mas eu diria que está tudo funcionando e estamos conseguindo aí ter a nossa vontade bem representada, bem nitidamente votado, quem votou, votou, quem votou contra, e fica bem registrado. Agora as discussões são super demoradas, como já eram também, mas agora bem mais, teve até justamente esse projeto, mesmo com esse episódio, que a votação ela acabou sendo encerrada às 4 da manhã, começou no início da tarde, foi até às 4 da manhã, depois retomou às 10 da manhã do dia seguinte, numa só votação. Então, enfim, a tecnologia, ela tem os seus prós e seus contras, né? Lógico que no ambiente de votação de democracia, garantir a segurança de que o deputado, ele está tendo a sua vontade respeitada, portanto, a vontade da população que ele representa, é a prioridade, não votar rápido, né? O objetivo não é esse, o objetivo é dar lisura para o processo. Então, acho que está funcionando, sim. Assim esperamos, deputado, muito obrigado. Na verdade, a gente precisa confiar nesses meios tecnológicos e também confiar em notícias, mas diante de tanta balbúrdia que se criou em torno das fake news, parece-me que as pessoas não estão confiando em mais nada, nem no que é falso, nem no que é verdadeiro. E aí eu vou perguntar para a mesa, eu fiz um bloco, porque são dezenas de perguntas sobre fake news. O Cris... Cadê? Aqui, ó. Essa pergunta é fantástica. A Silvia Branco, lá de Santo Amaro, ela perguntou o seguinte: por que tanta preocupação com as fake news agora, se elas sempre existiram? Parece que está tendo mais repercussão por causa do julgamento no STF. Quem gostaria de responder? São várias, então eu vou pedir até para que a resposta seja curta para a gente contemplar todas as questões aqui. Posso começar? Claro. Rapidinho. Eu participei há um ano ou dois, especialmente quando o presidente do Supremo Tribunal Federal era o Carioca. O Fux foi presidente do Supremo em algum momento. Não, ele foi presidente do Tribunal Superior Eleitoral. Ele saiu atrás dessa... ele foi o primeiro a levantar a questão da fake news nas eleições. E sugeriu, à época, a criação de um tipo penal para tratar do assunto na eleição. E eu fiz o debate e eu fui procurar no Código Eleitoral, a Lei 4.737, de 65, e eu acho que ela foi anterior à Lei dos Crimes de Imprensa, e esse artigo ainda vale, porque não foi revogado, e ele dispõe dos seguintes termos. Artigo 323, divulgar na propaganda fatos que sabe inverídicos em relação a partidos ou candidatos capazes de exercer influência perante o eleitorado. Detenção de 2 meses a 1 ano. Isso é fake news. Isso é fake news. Porque o tipo não restringe o veículo desses fatos inverídicos. Não é porque a internet nasceu praticamente 30 anos depois que esse tipo penal não possa ser... possa valer.
Então, eu acho que tipo penal tem? O que poderia se ter? E aí, eu acho que o debate ganha dimensão, a dimensão correta, dadas essas perguntas, é que o meio ambiente informacional, telemático, ele é difuso, também na quinta geração. Ele é difuso. E essa difusidade deste ambiente merece uma resposta penal mais adequada, mais pesada. Embora o sistema de dosimetria de pena permita, no sistema trifásico do artigo 68 do Código Penal, e também com a coragem de um juiz para fixação de uma pena base devidamente adequada, aumentar a pena até o seu teto. Mas não, já passou o tempo do legislador incluir lá como agravante genérica a difusão dessas condutas pela rede mundial de computadores, a internet. Deixa eu acrescentar algumas coisas, professor Rossini. Primeiro, eu não concordo que essa legislação de 65, eu falei errado, o que eu falei era de 67, o professor Rossini estava certo, de novo. Eu não acho que esse tipo penal seja assim tão amplo, porque fala em propaganda. E eu não acho que fake news seja... O problema da fake news não está nem perto da propaganda eleitoral. Mas é que eu falei o problema é que ele entra como fato. Né? No eleitoral. É entendi, entendi. O problema, eu acho que a grande questão não é o inquérito do STF. As fake news tomam força porque nós estamos na beirada das eleições municipais. Toda vez que você chega perto de eleições e você verifica circunstâncias em que a desinformação serve para manipulação de resultado eleitoral, eu acho que aí chama a atenção a importância do tema. E é importante que a gente lembre duas coisas. A primeira coisa, existem dois problemas de fake news. Um, existem oito tipos de fake news, só para apresentar aqui. Harvard já apresentou oito tipos diferentes de fake news. Então, são desinformações em vários segmentos. Mas aí, o que eu quero dizer para vocês é que tem dois problemas que são muito graves eleitorais. O primeiro é a construção e a falsa informação de fatos que prejudicam candidatos. Mas existe uma outra preocupação que surgiu lá atrás na campanha, da segunda campanha eleitoral do presidente Barack Obama. Porque naquela época, o que aconteceu? Um movimento para manipulação de resultado de indexador, como o Google, por exemplo. Então, o que acontecia? A campanha eleitoral construía dezenas de milhares de páginas de internet com fundo branco, sem nenhum conteúdo aparente, mas escrito em letra branca. E está escrito lá, por exemplo, só um exemplo. O candidato da oposição é ladrão. O candidato da oposição é ladrão. E aparecia um milhão, um bilhão de vezes na página escrito o nome do candidato da oposição é ladrão. Quando a pessoa ia jogar o nome do candidato da oposição no indexador, colocava lá, como aconteceu também com o Trump, Hillary Clinton, aparecia lá, é uma ladra, roubou dinheiro público, não presta, não votem nela. Isso não era feito pelo Google, era feito por uma estratégia chamada efeito manipulador de mecanismo de pesquisa. Tem um nome, SEME, Search Engine Manipulation Effect. Isso foi um desespero nos Estados Unidos, porque lá não tem tipo penal para isso ainda. Nós também não temos. Aí, na eleição passada, aconteceu a mesma coisa no Brasil. Então nós, das bancas de advocacia, éramos contratados para ficar o tempo inteiro fazendo pedido de retirada dessas páginas do ar. E recentemente, no segundo momento da campanha do Donald Trump, se chegou à conclusão de que havia pessoas que controlavam os algoritmos de pesquisa dos indexadores que preferiam que o Trump fosse eleito e faziam modificações lá na raiz do indexador que a gente tanto confiava. Então, para escrever esses projetos de criminalização de desinformação, é necessário levar em consideração mais ou menos 10 anos de história e todos os fatos que fazem com que os pretensos eleitos, pretensos candidatos, não sejam prejudicados disputa democrática. Então, é muito importante que a gente lembre que, sim, é de 65, o professor tinha razão, mas vejam só o que dizia a legislação em 1967. Eu falei que era da imprensa, mas não é não, tá? A legislação fala assim, ó, 5.250, regula a liberdade de manifestação do pensamento e da informação. E aí o artigo 16 tentou criminalizar isso, dizendo: publicar ou divulgar notícias falsas ou fatos verdadeiros, truncados ou deturpados, que provoquem, dois pontos, perturbação da ordem pública ou alarma social.
infelizmente, expressões muito genéricas para o direito penal. Desconfiança no sistema bancário ou abalo de crédito, prejuízo ao crédito da União, sensível perturbação na cotação das mercadorias e títulos imobiliários. Essa foi a primeira tentativa de regulamentar, na minha forma de enxergar, a ideia das desinformações num sentido amplo. E eu lembro vocês que hoje em dia não se fala mais em internet como sendo um serviço. Não se fala mais em internet como sendo um meio ambiente, como a professora Cristiane Pegorari defende. Hoje em dia a ONU já se manifestou, a Suprema Corte Francesa já se manifestou, a Suprema Corte da Alemanha já se manifestou. Hoje, virtualidade e internet é direito humano. E sobre isso, acho que a professora pode falar bem melhor do que eu. Obrigada. Essa questão da fake news, ela vai totalmente contra o que a Constituição estabelece. Dentro daquele limitezinho que a gente falou, que eu ultrapasso, quando eu tenho o direito de me informar, o direito de me manter informada e o direito de informar. E eu dei essa aula aqui na faculdade, quando a gente leciona a disciplina de Direitos Fundamentais, em que nós estudamos isso, e uma aluna minha chamada Amanda, que é, inclusive, do meu turno de sexta-feira à noite, que ela falou uma coisa que eu fiquei pensando. Como é bom a gente plantar essa sementinha. Quando eu falei para ela, né, quando eu estava falando para os nossos alunos sobre esse direito da informação, ela falou, o que eu sinto é que nós viramos pessoas que repassam as informações. Ao invés da gente formar o nosso livre convencimento a partir daquilo que chega, e aí sim mostrar o que eu penso, a gente deixou de lado essa expressão, essa minha liberdade de expressão, e nós passamos a ser pessoas que repassam opiniões alheias. E tem tudo a ver, né? E é exatamente isso. A gente começa a repassar coisas que são inverídicas e a gente abdica do nosso direito de se manter informado. E eu falo isso sempre com os meus alunos. A gente, quando eles chegam, porque eu fiquei sabendo que, né, o ministro X fez isso, o juiz fez aquilo, eu falo, você buscou? Ou você escutou na rádio, na televisão, numa emissora? Você já buscou para saber o que esse discurso diz? Porque a internet, ela traz todos esses benefícios, né? A democratização do mundo através dos computadores, mas eles também cerceiam um pouco essa nossa liberdade, porque, de uma certa forma, a gente é manipulado. E aquilo vem tão fácil, essas informações vêm tão fáceis para a gente, que a gente deixa de formular as nossas próprias convicções. Muito bom. Só faço sempre o pedido de pessoal curtir, dar um like no vídeo, porque a gente está aqui no auditório, na Vergueiro, o auditório completamente vazio, apenas a mesa composta. Então, a gente se sente acalorado quando você dá um like, a gente vê que você está nos vendo. E eu não tenho como não repassar. A gente recebeu algumas aqui, mas o Anderson Novaes, do Memorial, mandou um parabéns para a mesa e agradeceu a realização desse evento. Deputado Lucas Ihara Alves disse que foi seu veterano na Poli e está muito feliz de vê-lo aqui nessa live. Então, esse é um momento que eu estou fazendo isso para nós nos sentirmos acalorados, porque, afinal de contas, a gente que está acostumado a falar para 60, 70, 80 alunos, a gente falar para um auditório vazio, não, mas não está vazio, não. Está bem cheio e o pessoal vai dando like aqui no vídeo, a gente vai sentindo esse calor crescendo e crescendo. Só fazendo uma correção também, quem perguntou sobre o STF e as fake news, também foi o José Júnior do Memorial, o Anderson Borges de Santo Amaro, e a Daniele de Santo Amaro pergunta sobre a responsabilidade pelo compartilhamento e propagação de fake news. Tem algum responsável? Eu vou pedir para que seja bem breve a resposta, porque a gente tem mais algumas dezenas de pautas para tratar ainda hoje. Uma resposta rápida e pegando um gancho da professora. E também falando um pouco sobre vítima, né? De quem que é a responsabilidade do problema da desinformação, das fake news? É da vítima. Apesar, esse foi o estudo do meu mestrado, a vítima é extremamente importante para o cometimento de um delito. Se nós não caíssemos numa fake news, se nós não acreditássemos, se nós não fôssemos vitimizados pelas fake news, elas não teriam importância alguma.
Então, nós somos vítimas no momento em que acreditamos e recebemos essa desinformação sem buscar origem e buscar fonte. E, aliás, tem até um problema gerado por isso na questão do jornalista. Não precisa mais ser jornalista, né, para participar da produção de notícias. É um problema muito grave. Porém, se você criar um tipo de desinformação criminosa que exista em um contexto verdadeiro, e não esse que eu fiz a leitura ou que o professor Rossini fez a leitura, tanto a pessoa que compõe a notícia quanto a pessoa que a compartilha e a multiplica respondem igualmente. Aliás, claro, que você responde na medida da sua culpabilidade. Então, se você compartilha sabendo, e é claro que vai ter que haver um movimento, um raciocínio em cima disso, e ficar demonstrado isso a partir do órgão de acusação, se você faz um compartilhamento ou omisso, e aí talvez entre o dever de cuidado do direito administrativo, ou proposital, você é talvez tão responsável quanto, ou pouco menos responsável do que quem a compôs originalmente. Somos todos vítimas e criminosos de desinformação. Quem de qualquer modo concorre para a prática do crime incide nas penas a ele cominados. É a redação do artigo 29 do Código Penal. Perfeito. Vou passar a pergunta agora para o deputado Bruno. E vou pedir um comentário do professor Augusto Rossini. Quem pergunta aqui... São duas perguntas praticamente bem parecidas. Da Irani, do Memorial, ela pergunta o que fazer para barrar fake news. A Andréia Ferreira, da Vila Maria, como combater as fake news. Uma como combater, outra como barrar, eu acho que acaba resultando mais ou menos a mesma coisa. E o Lídio da Vergueiro, deputado, pergunta como educar a sociedade para mudar esses comportamentos na internet. Na força do Poder Judiciário, né? Inclusive, eu acabei não falando na primeira pergunta que me foi feita em relação a isso, mas nós, através do Judiciário, já conseguimos também, além de todos os mecanismos aí de comunicação, a gente já conseguiu, através da justiça, retirar do ar uma série de fake news, de perfis falsos, né, que divulgam esse tipo de material. E dentro dessa linha, eu acho que a gente tem que ter um reforço, né, eu diria. Vamos lá, a gente precisa de leis cada vez mais severas em relação a isso, cada vez mais duras, né, para que a pessoa ela saiba que quem faz isso vai pagar, e vai pagar caro, digamos assim, por esse tipo de crime. Ao mesmo tempo, a gente precisa de cada vez mais mecanismos para identificar esses criminosos, né, para poder você penalizar. E por que não, né, até aproveitando as últimas respostas, os últimos comentários, também penalidades, ainda que de uma, lógico, de menor proporção, ainda que de uma proporção bem reduzida, para as pessoas que, de alguma forma, disseminam essas fake news, né, essas notícias falsas, essas desinformações, ainda que sem dolo, né? Porque isso, naturalmente, faria com que as pessoas elas tivessem cada vez mais cautela, né? Eu converso bastante, eu não sou da área jurídica, né? Eu sou engenheiro, né? Aliás, vou mandar um abraço para o Lucas aqui, né? Meu veterano aqui da Poli, mas eu converso bastante com a doutora Marcela, que é do meu gabinete, a gente conversa bastante sobre isso, e ela fala sempre que, se eu entendi bem, né? Ela diz que para você evitar um crime, mais importante do que penas duras, né? Como eu disse, ainda assim eu acho que elas são importantes, é você ter a impunidade muito próxima de zero, ou seja, a pessoa saber que ela vai ser penalizada sempre que ela cometer um crime é mais importante do que ela saber que a pena vai ser enorme se ela imaginar que a chance dela ser efetivamente penalizada não sendo tão grande. Então, eu acredito muito no poder judiciário para combater essa desinformação. Além disso, eu entendo que a própria comunicação, como eu disse, ela acaba ajudando bastante. Eu, particularmente, eu digo que eu não me considero alguém que tenha sido severamente penalizado por essas desinformações, porque eu sinto que a minha comunicação
com as pessoas que estão me acompanhando tem sido boa. Eu tenho conseguido rebater na hora certa, da maneira correta, e então eu não tenho tido prejuízos maiores, né? Em 2016 eu tive muito, muito disso, até dentro da minha equipe, muita gente não concorda, acha que eu já fui muito penalizado por isso, é uma discussão bastante grande. Eu particularmente sinto que não, sinto que até andando nas ruas, conversando com as pessoas nas redes sociais, eu não vejo que eu tenha sido penalizado de uma maneira muito séria por essas fake news. Mas o judiciário agindo, a comunicação trabalhando, ainda tem um terceiro pilar que eu considero importante e que, lógico, precisa ser visto de uma maneira mais profunda. Mas a questão tecnológica, né? Eu entendo que o Facebook, Facebook, quando eu falo, é o grupo, né? Lógico, Facebook, Instagram, o próprio WhatsApp, etc., já criou algumas ferramentas para você, de alguma forma, sinalizar, denunciar algum conteúdo inverídico, tenta, de alguma forma, também, vamos dizer assim, cortar as notícias que vêm de um determinado tipo de fonte, mas eu lembro até que em determinado momento começou a cortar por conta disso, começou a cortar até as fontes sérias, ou seja, quer dizer, não é simplesmente, não é cortando as notícias como um todo que você vai cortar as notícias ruins, não é tirando a informação. Eu sei que, de fato, as notícias falsas, elas vêm junto com um universo de milhões de notícias falsas e não falsas, mas não é simplesmente tirando da sociedade o acesso à notícia que você vai ter uma informação. E aí o que eu penso? Mas isso é uma solução tecnológica que precisaria ser discutida de uma maneira muito mais profunda, mas que de alguma maneira tivesse uma massa de pessoas mais ou menos análogo ao que chamam de superfã da página, nas páginas do Facebook, que é aquela pessoa que interage mais, etc., por que não criar um grupo de pessoas que tenham aí um conhecimento, vamos dizer assim, comprovado em determinadas áreas, né, seja nas áreas de ciência, seja nas áreas acadêmicas diversas, e que essas pessoas teriam, vamos dizer assim, mais peso na disseminação de notícias ou na sinalização de notícias falsas, alguma coisa nesse sentido, alguma tecnologia que permita. Por quê? Porque na mídia tradicional existia, lógico, a figura do especialista. Então, peraí, eu quero saber a respeito de um determinado assunto. Se procura um especialista, né? E esse especialista tem voz e as pessoas diziam, poxa, o que ele está falando é verdade, e em geral era verdade, né? Hoje em dia parece que não, tudo é relativo, a ciência, né? Isso me preocupa muito. Eu estava vendo, com todo respeito, mas não tanto respeito assim, as pessoas que acreditam que a Terra é plana, né? Eu estava vendo alguns vídeos a respeito dos terraplanistas, né? E aí você percebe o seguinte, que parece que tudo virou relativo, sabe? Peraí, se um cientista está dizendo que existe, aí mudando um pouco, o aquecimento global, e uma outra pessoa sem nenhum conhecimento científico diz que o aquecimento global é uma mentira, fica tudo elas por elas, quando na verdade a gente sempre hierarquizou a informação com base na fonte. Isso não é errado, né? Poxa, nós estamos aqui, eu me sinto honrado de estar ao lado de especialistas, né, como senhores, aqui na mesa, né? Eu não estou aí com vocês, mas compartilhando desse debate, né? E as pessoas estão, né, escutando os senhores e dando credibilidade porque sabem a fonte. Isso não pode acabar. Pessoas com um saber notório precisam ter uma voz mais alta, inclusive nas redes sociais, do que pessoas que saem por aí falando besteira. De alguma forma, a solução tecnológica também é necessária. Obrigado, deputado. Eu vou passar um bloco de perguntas, porque eu acho que, ao fim e ao cabo, elas resultam no mesmo problema. Como pegar o criminoso? O Luiz Fernando
não tenho a unidade, ele fala do problema da pedofilia. E o Gessé de Barros da Vergueiro também menciona a questão da relação entre maiores e menores de idade que ocorrem na Deep Web. O Eric fala da dificuldade que a polícia tem de descobrir o IP de criminosos. A Luciana Martins, lá de Santo Amaro, ela pede especificamente para a Marcela falar sobre a vedação ao anonimato, que está na nossa Constituição. A Morgana do Memorial, ela pergunta se não dá para acabar com a tal da Deep Web. A Sara da Vergueiro e o Luiz Fernando da Vila Prudente também falam de Deep Web, e a pergunta é como descobrir os indivíduos que atuam nessa rede. E, por outro lado, o Adriano de Santo Amaro ele pergunta o seguinte: se o indivíduo inocente consegue provar facilmente a sua inocência quando algum crime digital é a ele atribuído. Então, eu acho que essas várias perguntas que eu fui relacionando aqui, elas querem dizer perguntar uma coisa: como pegar esses caras? Bom, eu vou começar pela pornografia infantil. O que me choca, né, é que o tipo, o 241 do ECA, ele trata... Não é que me choca. Nós temos a ofensa de dois bens jurídicos quando você tem a pornografia infantil. Não é? E não é pedofilia. Pedofilia é o mal que... é a doença, né? Não vou dizer doença, mas é a tara daquela pessoa que tem na criança, na pessoa sem... pelos pubianos, daí a expressão, né, do impúbere, como para atingir a satisfação sexual. O que me choca é que a pornografia infantil é tão somente a difusão, porque ali você sempre terá um estupro de vulneráveis. Inevitavelmente, um estupro de vulneráveis é subjacente. E tem a difusão disso. São duas condutas concomitantes. E ao perceber isso, a defesa das crianças, dessas pessoas que são vítimas, né, deve ter muito maior resposta. E o Ministério Público Federal hoje consegue, com bastante eficiência, posso estar errado, combater isso. Né? O que eu queria falar de Deep Web, e talvez o Cidl ele consiga, é que ele também foi... A origem da Deep Web foi na Marinha Norte-Americana, não foi isso? Com o uso de uma ferramenta chamada Tor, não é isso? Que escapou para as mãos dos criminosos. Começa no... Como a internet começa no seio militar, né? com o desenvolvimento de tecnologia para defesa, e escapa do controle e cai nas mãos dos criminosos. De fato, a criminalidade comum é menos difícil de provar, embora que não seja fácil, e o da Deep Web é praticamente impossível de se provar por conta de uma série de tecnologias que esses criminosos desenvolvem. Mas o trabalho policial, aos poucos, vem sendo melhorado. O problema é que eu, como trabalhei no Estado por 30 anos e fui gestor em alguns momentos... O tempo de uma licitação para aquisição de alguma tecnologia é o tempo que a tecnologia fica ultrapassada. E aí a necessidade de uma investigação mais acurada, e aí vem a última pergunta, né? O que uma pessoa acusada de um crime dessa natureza deve fazer para provar sua inocência? Vamos voltar aos princípios. O réu não tem que provar nada, a não ser que ele alegue um álibi, uma excludente de licitude. Quem tem que provar é o Estado. O ônus da prova é de quem alega. Agora, o Conselho Federal da OAB criou, pela portaria... Resolução 188, de 2018, aquilo que é denominado de investigação defensiva. Então, a advocacia, assim como o Ministério Público criou suas normativas que vão permitir a apuração pelo promotor e o Código de Processo Penal e a própria Constituição, no seu artigo 144, defere à Polícia Judiciária o poder de investigação original, né? A defesa poderá se socorrer de instrumentos para ter a mesma
equivalência de armas. Ou seja, o Estado, até porque no começo desse ano, fim do ano passado, com o pacote anticrimes, que teve o então ministro Sérgio Moro como o seu grande defensor, transforma o sistema, aquele que tinha iniciativa do juiz na produção da prova, em acusatório puro. Não é isso? E aí, sim, tem que ter uma ponderação de armas, tem que ter uma isonomia, e por isso que hoje, e parece que o professor Cido está escrevendo um texto sobre exatamente isso, eu também estava, e talvez isso resulte num texto comum sobre a investigação defensiva, que é inevitavelmente necessária. Era a última coisa que eu queria falar. Bom, só complementando aqui, vou passar a bola para a doutora Marcela. Eu devo dizer para vocês o que eu estava falando no início. O problema do direito penal informático é que todo mundo está focando e focou no passado no delito e se esqueceu de raciocinar tudo o que vem antes do delito. Os princípios, as garantias, as lógicas constitucionais, as lógicas probatórias, a composição, a composição probatória, o devido processo legal, a investigação, o preparo da polícia, a cadeia de custódia, o preparo do magistrado. Tem tantos problemas ainda no direito penal informático que o delito em si não consegue ser adequadamente apurado. Infelizmente, essa é a resposta. E os problemas vão desde coisas simplórias, como, por exemplo, deputado, Bahia, Pará, Mato Grosso, as assembleias legislativas criaram o crime de fake news. As assembleias dos estados criaram crimes estaduais. Isso é proibido constitucionalmente no artigo 22, inciso 1º da Constituição Federal. Então, o deputado falou de uma forma, para mim, assim, deputado, eu agradeço o senhor ter falado que a coisa mais importante para resolver um problema é conversar com especialistas. Eu estou há 20 anos falando isso. Espero que suas palavras sejam reverberadas pela rede, porque não existe nada mais importante do que estabelecer as fontes confiáveis. E é disso que nós estamos falando na questão da prova. O que antecede o crime tinha que ter sido cuidado. E não foi cuidado. Então, hoje, para você encontrar um delinquente é muito difícil. A Polícia Federal corre atrás, vai lá, identifica. Por exemplo, um IP, vem um especialista como eu e diz, IP não serve para nada, presunção de inocência, que é uma questão constitucional. Então, não dizendo que a minha função como especialista na área é criar um problema para a condenação das pessoas. Não, é mostrar onde estão os problemas para que a gente supere esses problemas e as pessoas possam ser condenadas. E não vamos nos esquecer, aí falando um pouquinho da Deep Web, que Deep Web é a internet. Não, o problema não é Deep Web. Deep Web é 99% da internet. É que dentro da Deep Web existe a tal Dark Web, que é o pedacinho da Deep Web em que as pessoas buscam se anonimizar num grau muito elevado, através, por exemplo, do aplicativo Tor, para poder, por exemplo, praticar ilicitudes. Então, tem que entrar mais um pouquinho mais a fundo. E aí a grande provocação, será que a gente pode proibir uma Deep Web? Olha, não é uma discussão de direito constitucional brasileiro. A internet não é brasileira. Você tem que conseguir associar uma internet mundial que passou 50 anos em administração de um país ultraliberal em relação à liberdade de informação, que são os Estados Unidos da América do Norte, e você tem que conciliar com vários países que não têm esse raciocínio inicial liberal. Como? É tarde. Faz muito tempo que a internet foi construída nesse sentido. Quando você cria uma forma de investigar, como o professor Rossini falou, o delinquente vai procurar outra. O que é a Deep Web? Ou melhor, o que é a Dark Web? É aquele cantinho que o delinquente foi perceber que ele poderia ter mais liberdade para cometer o ato como ele bem quis, como bem queria. Então, cada vez que você cria uma lógica punitiva, repressiva, regulatória, o delinquente sai dessa lógica. O WhatsApp. Agora o WhatsApp vai ter que ter uma vulnerabilidade e tem que entregar isso ao governo. O que eu vou fazer, eu, Spencer? Eu vou trocar de aplicativo. Quero um aplicativo que me permita ser anônimo, que a criptografia sirva de verdade. Não vai me dar, eu procuro outro. Não tem problema. Então, situações como essas são importantes de serem raciocinadas. O direito penal não existe sozinho, existe todo um cabedal anterior a ele. E o cabedal não está muito bem construído. Tá? Aliás, ao contrário, está muito mal construído até o momento. Então, hoje é muito comum o pornógrafo infantil, que pedofilia não é a palavra correta para se falar, o pornógrafo infantil, ele escapa. O artigo 241 do ECA é horroroso. Eu até vou dizer para vocês, ele chega a ser inconstitucional, porque ele estabelece responsabilidade objetiva em algumas situações. Então, precisa
deputado tem, Bruno tem toda a razão, precisa se chamar as pessoas especialistas nas áreas para a gente poder auxiliar a composição adequada da legislação e sempre levando em consideração a mundialização dessa rede. Né? Professora. E aproveitando um gancho no que o Spencer disse para a gente sobre o anonimato, inclusive pergunta, como chama a aluna, Jean? Luciana Martins, de Santo Amaro. Luciana, a questão do anonimato, nenhum direito constitucional fundamental é absoluto. Primeiro, eles existem entre si, eles coexistem, eles precisam existir de forma harmônica e, ao mesmo tempo que eles precisam viver de forma harmônica, eles se limitam. E a própria Constituição traz alguns limites, porque eles não são absolutos. Logo, a liberdade de expressão ela também não é absoluta. E a Constituição ela traz esse cerceamento dessa liberdade de expressão. Como eu vou me defender se eu não sei quem me atacou, sem cometer um crime falso a mim? É imprescindível que esse anonimato seja vedado para não causar aquele sentimento de impunidade, que é o que acontece nos nossos crimes digitais. As pessoas se escondem ali, atrás daquele computador, atrás daquele monitor, com a desculpa de serem, né, pessoas que a gente não sabe quem são, as pessoas anônimas, e abusam desse direito para poder cometer crimes. E é nisso que a Constituição, é isso que a Constituição estabelece. Você pode falar, mas arque com as consequências do que você falou. E se eu não sei quem falou, como eu vou cobrar? Eu vou cobrar do Estado? Eu preciso cobrar da pessoa. A pessoa tem que ser responsabilizada por aquilo que ela disse. Então, esse é o contexto da vedação ao anonimato, como uma forma de responsabilizar aquela pessoa que usou a sua liberdade de expressão de forma irresponsável. Muito bem. Eu vou fazer mais um bloco curto, porque a gente ainda tem mais um assunto a tratar. A Juliana Xavier, de Santo Amaro, pergunta sobre coleta de dados por Facebook e outros algoritmos em redes sociais ou internet, se isso é correto, se é constitucional. O Luciano Camilo, é uma outra preocupação também relacionada a Facebook, que é a recusa deles do site, da rede, em fornecer informações sobre conteúdos que são postados sem autorização, eles não conseguem cancelar uma postagem, e aí você fica vulnerável na rede. E a Catarina da Vergueiro também pergunta sobre Facebook e Twitter, que recentemente alguns conteúdos foram tirados do ar por essas empresas. Então, eles julgaram que havia conteúdo sensível. E se isso não seria uma espécie de censura? Então, acho que a gente agora entra num bloco de Facebook e Twitter. Vou começar respondendo rápido que é o assunto do momento, que é o Face App. Tem tudo a ver com essa pergunta. Todo mundo falando, e especialistas, pseudo-especialistas falando que o problema do momento se chama Face App, que é um aplicativo russo, espião. Você vai lá, se transforma o seu rosto num rosto mais velho, transforma o seu rosto num rosto feminino, e então ele estaria se apropriando indevidamente dos nossos dados. Isto é bobagem. Não é o Face App que se apropria dos seus dados. Todos, absolutamente todos. Todos os aplicativos que você utiliza gratuitamente se apropriam dos seus dados. O problema não é o aplicativo russo. O Facebook, se você lê os termos de serviço do Facebook, está escrito ali que se o governo dos Estados Unidos pedirem qualquer informação, o Facebook é obrigado a dar. E você nem sabe. O TikTok, mesma coisa. Se você ceder a todo o rosto que você coloca, seu, obviamente, tudo que você faz originalmente naquele aplicativo, é compartilhado com o governo chinês. Está escrito? Então o problema está na nossa consciência de o quanto os nossos dados compõem a nossa personalidade, direito constitucional total, e o quanto nós queremos que essa personalidade seja passada adiante. Eu brinco com a seguinte frase. A gente fala que informação é poder. Pois bem, informação sobre você é poder sobre você. Então, se informação é poder, então entenda o que está acontecendo com você. Você está, sim, cedendo. Então, aí o que vai fazer?
Lei Geral de Proteção de Dados. Ah, então estamos salvos. Estamos nada. Já faz 20 anos que estão coletando seus dados. É que daqui para frente você vai saber quais são os dados e você vai poder, eventualmente, reduzir o compartilhamento desses dados. Então existe aí um instrumento começando a ser construído, mas não é assim tão fácil, não. O problema é muito anterior. O que fazer com tudo que já aprenderam sobre mim, por exemplo? Não sei. Não sei o que eu vou fazer com isso. Vou tentar pedir para todo mundo apagar tudo. Vou tentar trabalhar com lógicas de anonimidade, mas será que eu posso, afinal de contas? Então, são situações como essa que eu acho que a gente tem que apresentar. O problema é maior. E nós estamos falando de um sistema particular. O Facebook é um sistema particular. Você chega lá e fala, eu quero falar o que eu quero. Como é que eles podem apagar o que eu publiquei? Ué, você está na casa dos caras. Escrevendo o que você quiser, as regras são as regras deles. Claro. Claro, subsumidas as lógicas constitucionais, mas são as regras deles. Não gostei da sua postagem, vou apagar. Ok. Não gostei do seu perfil, vou te bloquear. Ok. Né? É a verdade. Um contrato de adesão. A recusa de fornecer informações, acho que a gente podia falar um pouquinho muito rápido, o Marco Civil tentou resolver isso, dizendo que, em um princípio bem geral, é que quem exerce atividade econômica, até não econômica, mas aqui no, tem sede no território brasileiro, tem obrigação de fornecer essa informação, quando requisitada por autoridade. Não é? Os dados cadastrais, até um limite, essa empresa pode dar sem ordem judicial. E o Marco Civil mudou um pouco a lógica do que vinha acontecendo antes. Não é? Porque nós... à época, podíamos solicitar de uma maneira mais simples. Daí, a judicialização. O Marco Civil judicializou uma gama maior de situações. O problema não é esse. O problema é que essas empresas internacionais, que têm sede e têm força, e têm toda a sua as informações salvaguardadas em outros territórios, até em navios, em alto mar, em cavernas, isso é verdade, elas não estão se submetendo àquelas ordens judiciais. Isso ainda tem sido um grande problema, vai mais da amizade, vai mais do companheirismo, da confiança nessa ou naquela autoridade, do que propriamente no desejo de que tudo que foi requisitado seja efetivamente oferecido no devido processo legal. Então, ainda nós não chegamos a uma situação tranquila. Nem tudo é oferecido, até porque nós nem sabemos o que lá tem exatamente. Né? Nem tudo que está lá nós temos conhecimento. Né? Então, eles podem fornecer exatamente o que eles eventualmente quiserem. É uma briga do Brasil com o resto do mundo e a gente, naturalmente, perde, nunca ganha. Fica mais na boa vontade e do que propriamente na legalidade. Deputado, uma pergunta do Wellington Pereira, de Santo Amaro. Aliás, desculpa, Reinaldo Gomes, da Vila Prudente. Qual será a herança após a pandemia? O que nós vamos herdar aí de experiências ou de educação tecnológica no pós-pandemia? Essa pergunta vinda aí do Reinaldo, da Vila Prudente. Bom, Reinaldo, eu entendo que a gente conseguiu, por força aí dos acontecimentos, testar ao máximo a nossa capacidade de não nos deslocar, né, em primeiro lugar. Então, eu acredito que, vamos dizer, aquela coisa, né, do trabalhar em casa, do home office, foi para um nível que não vai voltar para esse nível, né? E isso tem algumas implicações, eu tenho lido alguma coisinha sobre isso também, né? Que a partir do momento em que as empresas, por exemplo, percebem que dá para o funcionário trabalhar de casa, né? Dá para as pessoas, né? Até fora de um padrão tradicional de emprego, as pessoas conseguem produzir através das suas casas, por um lado, isso permite que as pessoas possam morar de uma maneira menos concentrada, né? Ou seja, nas grandes cidades, é possível, a gente pode se espalhar mais, digamos assim. Ao mesmo tempo, isso reduz a demanda por infraestrutura física, né? Tipo,
podemos dizer que isso pode reduzir um pouco a questão de impacto no trânsito, né, de congestionamento, etc. Né? Lógico que isso é uma tendência, não quer dizer que isso seja tão significativo a ponto de não ter mais congestionamento, né? Ou pelo menos em lugares onde isso é bem crítico. É isso, mas é nessa direção que a gente caminhou um pouquinho. É, também, por outro lado, a gente tende a querer uma infraestrutura na linha de internet, por exemplo, muito melhor. Quer dizer, a demanda por internet cada vez melhor tende a aumentar à medida que as pessoas trabalham de casa e que isso não volte ao patamar pré-pandemia. Isso é uma coisa que eu entendo que é bastante impactante. A mesma lógica que vale para as empresas, eu entendo que vale para a democracia. Né? Se eu posso votar, eu estou em Indaiatuba, né? Se eu posso votar daqui de Indaiatuba, se eu posso participar aí com vocês daqui de Indaiatuba, não me desloquei até São Paulo, daqui a pouco eu posso ter um compromisso, um pouco antes um outro compromisso, e quer dizer, a lógica em Indaiatuba ou de maneira digital em qualquer outro lugar do mundo, isso muda completamente a lógica das coisas. E por que não pensar que também mudaria a lógica da democracia? Né? Eu espero, né, eu acredito que esse debate vai ser muito natural, que daqui para frente ferramentas tecnológicas entrem mais e mais no regimento interno das casas legislativas, para que a gente possa ter decisões que envolvam o ambiente digital de uma maneira cada vez mais forte. Muito bom, muito obrigado pela participação, deputado. E agora eu pergunto para a Marcela. Marcela, a Ana Paula Sampaio, ela pergunta o seguinte: se esse analfabetismo funcional, que na verdade é a falta de educação na área da tecnologia, não seria ela a base dos problemas relacionados ao que a gente está tratando aqui, que são os crimes digitais, os crimes virtuais. E como combater essa má educação, essa má formação da população? Muito boa pergunta. O que eu sempre falo para os meus alunos, e acho que já falei hoje, procure a raiz da informação. O que falta não é informação. A gente tem informação até demais. O que falta é eu querer gastar um pouquinho do meu tempo procurando a verdade. Há pouco tempo, nós tivemos um discurso do nosso presidente, onde duas emissoras falaram discursos totalmente diferentes. Quando eu recebi aquela notícia, eu falava, gente, mas foi o mesmo dia esse discurso? E aí vai depender de que lado você torce, para que lado você vai. Mas você procurou, entendeu aquele discurso? Você leu. Quem conta uma história vai contar de uma forma parcial. As mídias têm esse poder de controle, mas cabe a gente saber como eu vou usar as mídias. São as mídias que me usam ou sou eu que uso as mídias para me informar? E é isso que acontece hoje. Virou o jogo. Não sou eu que utilizo toda essa democratização da informação ao meu favor. São as informações que me utilizam e me utilizam como meio para poder propagar e disseminar fake news, comentários racistas, discursos de ódio, comentários antidemocráticos. Essa é a raiz do problema. Eu mudar a forma como eu utilizo essas informações. Eu utilizar as informações, a internet, como o meu meio de informação. E não o contrário. E não deixar ser manipulado e utilizado pelas informações que chegam até mim. Muito obrigado. Agora eu vou passar a palavra para o Spencer. A Gabriela, de Santo Amaro, fez uma crítica e uma pergunta.
Nós apresentamos muitos problemas, mas poucas soluções. E a pergunta, nós temos avançado na regulação no Brasil? Ótima pergunta. Vou responder o mais rápido possível, mas é uma longa pergunta. Eu posso só acrescentar mais uma pergunta? O Reinaldo também, se eu não falar do Reinaldo, ele vai morrer. Ele já mandou umas 20 vezes a mesma pergunta, porque ele quer saber, e eu acho que é importante que ele saiba, e nós saibamos, se a nossa legislação está muito atrás da americana e da europeia. Eu acho que tem tudo a ver com a mesma pergunta. Uhum. Seria muito bom que nós tivéssemos muitos especialistas, doutores, mestres, muitas pessoas se dedicando a melhorar a nossa legislação. Nós não temos. Então, está havendo avanço? Está. A construção de um curso de direito penal, como vai acontecer a partir de... Vocês vão ter acesso, se tiverem interesse, a partir de julho, é uma construção para tentar apresentar uma série de novas formas de refletir velhos institutos ou novas necessidades, novos princípios e novas premissas para a gente interpretar o velho direito. Então, a construção de um artigo jurídico, de uma proposta de legislação que passe por especialistas, é a forma que vai fazer com que essa nossa legislação mal produzida evolua. Em relação a melhorias, quando surge uma lei, não dá para dizer que não há uma melhoria. Então surgiu o artigo 154A. Ele é ruim? Não, ele é péssimo. Mas surgiu? Surgiu. Então agora dá para a gente discutir alguma coisa que existe, porque antes nem existia. Então não é de tudo ruim você ter uma legislação ruim. É um passo para ter uma legislação boa. Porque se você não tivesse nenhuma, primeiro ia ter que vir a ruim, para depois vir a boa. Então, existem melhorias. As melhorias que nós três aqui fazemos, que é utilizar as nossas redes sociais para divulgar essas premissas, são uma melhoria. O esforço, e se vocês tiverem interesse, eu convido todos a participarem das redes sociais, eu absolutamente só falo de direito penal informático, falo um pouco de direito digital, porque sou presidente de uma comissão, mas falo basicamente só de direito penal informático, PC Siqueira, Anitta, Neymar, tudo a gente fala nos nossos canais. É uma tentativa de fazer com que haja uma evolução. Não é eu não faço isso porque eu quero ter seguidores, eu faço isso porque eu quero construir um direito. Né? E esse foi o desafio desde o início. Se o Brasil, por exemplo, está melhor que está muito, muito atrás do que, por exemplo, os Estados Unidos, dá para fazer esse raciocínio da seguinte forma. Primeira legislação norte-americana é de 1984 sobre crimes informáticos. Primeira legislação brasileira sobre crimes informáticos, 2000, uma legislação muito mal feita. Depois, 2013, 12 com vigor em 2013. É muito pouco. Nós estamos muito atrás. Nós discutimos muito pouco isso ainda. Então, estamos muito atrás. Mas também existe outra coisa importante. O nosso sistema legal é diferente do sistema legal norte-americano. Então, o sistema brasileiro, quando ele chega no primeiro raciocínio, vai haver uma divisão em um dado momento da reflexão penal. Quando você chega nessa divisão, o Brasil vai pensar como Kant. E os Estados Unidos, e os países vinculados à common law, vão pensar como Jeremy Bentham. O que diz Kant? Temos que proteger o acusado. O cidadão é melhor um cidadão culpado solto do que um inocente preso. O Jeremy Bentham, que vai servir de fundamento dogmático de legislações como a americana, pensa, é melhor um inocente preso protegendo a sociedade. Então, esses pressupostos fazem com que as legislações deles sejam mais fáceis de serem aplicadas. Você tem menos garantias, você tem menos graus, você tem menos raciocínios. Né? Não se esqueça que o legislador norte-americano, ele faz uma legislação e o juiz tem a possibilidade de reinterpretar a legislação de acordo com a necessidade daquele Estado federativo. Então, são sistemas diferentes. Então, isso, é claro, dá uma grande diferença entre a forma que o crime digital é combatido. Mas o problema é que são sistemas diferentes. Brasil tem um, Argentina tem um, Uruguai tem um, Estados Unidos tem um, mas a internet é a mesma para todo mundo. Então, nós temos um problema global e legislações regionais. Mas estamos, sim, bastante atrasados. Agora eu vou passar para o professor Augusto Rossini. O Virgílio Viegas, são duas perguntas. Na verdade, antes eu vou dar os parabéns em nome da Verônica Tonasso, da Vila Prudente. Ela mandou uma mensagem linda que depois eu vou compartilhar com vocês, membros da mesa, e com o deputado também.
eu estou pegando só o caso dela, porque a gente recebeu vários elogios e várias mensagens de vai ter próximo, vai ter próximo. Na verdade, o grande idealizador desse encontro foi o professor Augusto Rossini, e eu vou passar duas perguntas e pedir para que ele faça o fechamento. O Virgílio Viegas, ele perguntou quais projetos ou investimentos deveria haver nas polícias, e eu vou ampliar, e também no Estado, para combate. Ele colocou só fake news, mas eu vou colocar aqui crimes digitais também. O que a gente precisaria de aparelhar o Estado para combate aos crimes digitais? E a Marília Amorim, ela fez uma pergunta que eu não tenho como não deixar de, não tenho como deixar de perguntar. Ela fez a seguinte pergunta, que eu acho que é de uma complexidade. A internet, afinal, é uma terra sem lei? Bom, vamos lá. As polícias estão se esforçando muito para atingir o seu desiderato, que é a defesa da sociedade. Mas elas não dão conta, e nunca darão conta, tamanho é o universo dessa demanda. É muito grande. Eu sou um defensor ardoroso das investigações privadas, validadas pela autoridade policial. Eu tenho defendido já há alguns anos a criação de um estamento, de uma normativa, e pode ser da própria ABNT, criar um rito, mas um procedimento próprio e universal, porque cada empresa oferece uma solução, etc, etc, etc. Então, o que os policiais da delegacia aqui do DEIC nos dizem? Quando uma empresa é vítima de um crime desse, empresa, no caso, não, de uma maneira geral, ela vem com uma investigação pré-pronta. E ao Estado só ficaria uma atuação residual de confirmar aqueles indícios, reouvir as pessoas, se aquilo já não for suficientemente válido, e aí, com relação ao acusado, no caso, o suspeito, a necessidade, sim, de o Estado, no caso, a autoridade policial, convocá-lo, requisitá-lo, notificá-lo a comparecer para eventual indiciamento. É sempre bom lembrar que o artigo 40 do Código de Processo Penal, ele permite, inclusive, que se faça a entrega de documentos e provas ao Ministério Público, que pode, inclusive, prescindir do inquérito policial, oferecendo diretamente uma denúncia. Então, há várias formas, né, de colaborar. E mais agora, né, mais do que nunca, aquela normativa do Conselho Federal da OAB, que é a 188 de 18, permite, no artigo 3º, inciso 1º, a instauração de inquérito policial como resultado de uma investigação defensiva. Então, é possível, sim, a nosso entender, que as polícias sejam diretamente auxiliadas pelas pessoas, pelos advogados, aí uma cobrança dos escritórios especializados, que ainda são muito poucos. Mas a polícia tem tentado melhorar, eu vejo os esforços, mas hoje eu tenho que dizer, a polícia está se desaparelhando cada vez mais, e não é só na área digital que isso acontece. É uma questão de mudança cultural, também de coragem institucional. Qual é a última pergunta que eu tenho? Ah, se é uma terra sem lei. Se é uma terra sem lei. Não, veja. Eu brinco muito que se a internet é ficcional, se a internet é ficcional, nós temos aí ficções jurídicas no Código Penal. O crime continuado é uma ficção jurídica. A aberratio ictus, que é o erro de execução, é uma ficção jurídica. A actio liberi in causa, que é a embriaguez, é uma ficção jurídica. E o Código tem a rixa é uma ficção jurídica. Todos são culpados, apanhando ou batendo. Né? São ficções jurídicas e nós temos que nos socorrer nesse ambiente também de ficções jurídicas, para poder, já que nós não temos um território físico fenomênico, nós temos que criá-lo por ficção jurídica. Então, sendo assim, não é uma terra sem lei, né? É uma terra sem apuração. Eu acho que lei há suficiente. Eu queria dizer, o problema da internet é que aqueles poderosos, as pessoas com mais recursos, conseguem sim se defender porque contratam advogados. Eu fico pensando o que o pobre, aquele que é desamparado e que tem um smartphone na mão, porque precisa,
Até a empregada doméstica precisa mandar WhatsApp para a patroa dizendo que está atrasada, que o ônibus não passou no horário certo. Eles não têm como ter acesso à justiça. É aquela propaganda enganosa que a Constituição fez em 88 de acesso universal à justiça. Hoje, a justiça, lamentavelmente, é para quem tem condições de sustentar. E daí, Jean, eu quero encerrar, eu paro por aqui, é que o nosso reitor, o professor Storopoli, Eduardo Storopoli, ele determinou que nós aqui, do direito à direção da faculdade, juntamente com o pessoal do TI, pensemos na formatação de cursos, né, rápidos para que nós possamos enveredar por pontos específicos, como a coleta, a correta coleta de prova, a identificação de autores desses fatos. E o professor Levi, que coordena a especialização nas cidades inteligentes, e eu estamos pensando, e o próprio professor Bussab, estamos construindo uma especialização. E o professor Sidol foi convidado a compor o quadro de professores. E em breve, essa especialização estará à disposição e para que todos possam ter acesso a ela, com produtos de qualidade, como foi cobrado aqui. A academia tem a obrigação, né, moral de enfrentar essa questão e contribuir para que a situação melhore para que a sociedade não fique desamparada. Nós, da academia, temos essa obrigação e a Uninove está cumprindo essa tarefa. Eu vou ler aqui rapidamente. A Estela Alves, da Vergueiro, não tenho perguntas, foi uma palestra excelente, parabéns. A Elisângela Domingos, do Memorial, estou adorando esta live. Alex Cardoso, da Vila Prudente, adorou. Patrícia Nascimento de Souza, Santo Amaro, gostaria de deixar registrado minha satisfação em poder adquirir esses conhecimentos. Carlos Alexandre, do Memorial, parabéns. Reinaldo Gomes, da Vila Prudente, live show de bola, só elogio. Como às vezes demora, fica um pouco mais complicado para vocês colocarem aí nas perguntas, eu vou pedir, agora é a hora que a gente quebra a perna do pessoal da técnica, eu vou quebrar o protocolo e vir para cá para a gente fazer um plano aberto. Vou pedir para você dar o seu último like, o nosso um like nesse momento final da nossa apresentação. Agradecer ao deputado Bruno, que está lá em Indaiatuba, terra muito boa, por ter aceito o convite. Agradecer ao doutor Spencer, por ter aceito o convite. Agradecer à doutora Marcela, por ter aceito o convite. E, principalmente, o doutor Augusto Rossini, por ter organizado. Vou agradecer também à intérprete de Libras, a Mirella, que nesse momento está lá no outro estúdio fazendo, ao pessoal da técnica, mas sobretudo vou agradecer você por ter acompanhado do começo ao fim, a audiência lá em cima, mas eu não revelei, mas foram mais de 400, até onde eu consegui controlar, foram 400 e tantas perguntas encaminhadas à mesa. Não tem condições de responder aqui ao vivo. Então, está lançado o seguinte desafio. Se você quer mais, quer outra? Dá um like agora no YouTube. Vai lá. Vamos lá. Dá um like no YouTube para a gente sentir esse calor que a gente estava falando aqui. Vamos ver se sobe? Está subindo. 740, 750 e vai embora. É isso aí, gente. Esse papo não tem como terminar hoje, porque são muitos assuntos. A você que assistiu do começo ao fim, muito obrigado. A todos os professores que também acompanharam. Inclusive mandaram questões. Foi muito muitas questões importantes que infelizmente não deu tempo de responder. Mas não vai terminar por aqui. E acompanhem, porque na semana que vem a gente tem mais surpresas. Nós receberemos o maestro João Carlos Martins para uma live às 17 horas do dia 26. Então, fica feito o convite ao deputado, aos membros da mesa, a você que está assistindo, a participar também. Assista as nossas outras lives. Nós tivemos colaboração premiada, o caso da favela naval, direito à internet, e assista esse aqui mais uma vez. A todos, muito obrigado. Uma boa noite.